E aí, Paulo, obrigado por ter vindo aí. Pô, eu que agradeço, cara. E, porra, eu já falei isso aí nos bastidores, mas quero falar novamente. Não é parabenizar, porque. Parabenizar é, não, não é, é tipo quando você fez alguma aconteceu. coisa boa, é. né? Tipo, ah, parabéns, você tirou uma boa nota. É, é. Foi tipo, porra, que bom que você não foi inocentado. É, sim, é. sim, sim. Bizarro. É. É. E... É. É. Bizarro. O bizarro também foi você ter. Os caras realmente. Cara, em todo esse tempo para tem, descobrir se um cara que levou sete tiros foi ele que deu em si mesmo ou não. Entendeu? Porque, porra, <laughs> tá bom, eu quero fingir que teve uma briga ali. Eu não vou me dar. Isso. Quantos foram mesmo? Não sei se foram seis, seis. tiros. Foram seis tiros, velho. É. Eu não vou me dar seis tiros, eu vou dar um aqui no braço, outro no outro. De raspãozinho. Me... Né? De raspãozinho, porra. E, é. e, meu, era que, tipo, se eu fosse um detetive, eu ia na hora falar: mano, isso aqui, isso aqui Isso aqui tá errado. Isso né? aqui tem. Ah, é. E... É, eu tenho, na verdade, eu tenho que te agradecer meio que indiretamente, né? Porque a primeira oportunidade que eu tive de falar sobre o meu caso de forma aberta, livre, sem cortes, sem restrições, sem edições, foi no Venus Podcast. Pode crer. Que pertence ao Estúdios Flow. Então, né? Foi graças a você também. É, eu já conhecia a Cris, né? Meu, de, sei lá, 2018, né? Aí... É, é favor da, favorável à arma e tal. Super, ela tem foi um no meu curso que... várias vezes. Sim, faz sentido. Né? Levou a filha dela de presente de aniversário. Foi super ah, que legal. Hora, né? legal. É. é um bom presente, viu? Eu recomendo, inclusive. É? é bom, é bom, é divertido. É, é divertido então, pra caralho, né? é muito legal. E aí, quando ela me convidou, eu fui, cara, foi a primeira oportunidade que eu tive. E a partir dali, que as pessoas. Nossa! É, faz sentido, né? Porque é, foi apresentada, desde o primeiro dia, foi apresentada uma versão. É, que não foi contestada na mídia. Uhum. Porque a mídia é unilateral. E mentirosa, e sacana, e uma visão só. Sim. Um, uma visão só, sem nenhuma espécie de debate, sem nenhuma espécie de, de, de possibilidade de defesa. Eu, eu dei entrevista, na época dei entrevista fantástica, dei entrevista para o Domingo Espetacular. Tudo editado. Você fala três horas vira um minuto. Sim. Né? E aquele um minuto que te fode. É, porque eles pegam o pior do, das três horas pra te fuder mesmo, porque eles querem ser sensacionalistas para ganhar clique. E cumprir com a agenda. Né? A gente ama dos globalistas. É, exatamente. <laughs> é, uma, é uma agenda, uma agenda de esquerda ali que tá sim. predominantemente colocada. Então, eu, na verdade, eu que tenho que te agradecer aquela oportunidade. Depois eu fui no, no, no Prosa Guiada também. Pode crer né? com a M, ah, foi, sim, Foi é. muito louco, cara. A EMA fala bem de você também. É. É, foi engraçado, eu assisti um corte dela no Flow, falando né, sobre como é que foi comigo e tal. Foi muito legal, eu gostei pra caralho, assim. Ela é, meu, demais. Assim, ela super é mente aberta pra caralho, né? É inteligente sim, demais. Inteligente, sim. Demais. Sim, sim. E aí, quando, meu, quando você. A, a Lara que me mandou mensagem. A Lara falou assim: ó, oh, é, passei seu telefone pro Murak. Falei, meu, top! né? Ah, que, que, bom, ótimo, que, que ótimo, feliz. que bom. né? E antes de vir pra cá, eu mandei mensagem pra ela, ô, Lara, né? Alguma recomendação e tal porque eu já fui eu fui no, no Cabritas da, uhum. da Zoe uhum. e da Fontinelli eu fui também depois que ela foi pode crer aí ela ela me mandou uma recomendação ó usa tal roupa né que elas são é, ela né, me manja manja chiques de estilo e, né, e tal assim. Aí eu eu mandei mensagem para ela, ela falou assim: Meu, vai fundo, porra, o cara é super gente boa, foi um dos melhores podcasts que eu já fiz. Então, que mal, ela, logo, ela se sentiu. Obrigado, super. Obrigado, Lara, valeu mesmo Não, pelo, ela... pela recomendação aí. A é e ela é gente vira pra caralho demais, também. Demais, né? demais, cara. Sim, ela cara, tá sim. querendo me ajudar com as paradas aí, um, as, ver se cura as minhas neuras, meu meu estresse pós-traumático que eu passei, é, pode crer. Cara, isso aí. Foi muito louco. Eu, eu fiz um vídeo, cara, na época. Deu mais de um milhão de visualizações. Quando, na verdade, eu, eu não estava fazendo nenhuma referência a essa questão, só a, a hipocrisia que existe no Brasil, né? De você permitir um partido comunista, de você permitir a imagem de Che Guevara, de Lenin, de Stalin, né? Mao Tse Tung, né? falar abertamente sobre comunismo como se fosse uma coisa linda, maravilhosa, quando é a ideologia política que mais matou gente na história da humanidade. Estatisticamente é verdade. Tem como é? contestar. Exatamente. Então, assim, eu falei, porra, é uma puta de uma hipocrisia. Então trata, né? Você é, quer foder o, o monarca porque ele falou do nazismo? Então fode todo mundo que, que se fala diz do comunista, comunista, pode ser. Porque daí é, né? Pô, pelo menos aí tá justo, né? Tá justo. Todo mundo se fode. Sim. Né? É. Agora, porra, só você se fuder foi sacanagem, cara. Sim, sim. E eu sou do, da, da seguinte, quer ser comunista? Vai lá, mano. Tenta convencer as pessoas que o comunismo é bom. Boa sorte, velho. É. é e a mesma coisa do outro lado também, tá então, ligado? Então, mas é, é isso que é complicado, cara. Eu acho que a gente tem que, tem que ser mais coerente. Sim. Ah, não. Você quer, quer proibir um negócio porque é, é genocida? beleza né existe lei proibindo a utilização da suástica pode crer por que pode usar foi esse martelo que matou mais entende é, é isso é, que é porque era. os caras falam para mim porque pô, o comunismo ele pode ser nefasto no final das contas mas a embalagem dele é bonitinha não ah eu não concordo com isso não, mas não... é o é. argumento que falaram para mim é, é meramente genocida cara é, é tipo, basicamente genocida pressupõe você ter que tirar poder de pessoas que batalharam a vida inteira para conseguir e se eles não quiserem ceder o poder, ninguém vai querer ceder, o que construiu a vida inteira, você mata ou, ou põe no campo de concentração. Ou você cede a sua liberdade ou você é morto, é basicamente isso. Ou você cede a sua vida. É, o meu, meu bisavô morreu num campo de, de concentração soviético. É mesmo? É, meu, meu bisavô é ucraniano, Jerônimo, e ele, durante a, a invasão da União Soviética, né, a União Soviética invadiu a Ucrânia, né, anexou a Ucrânia. E nesse momento ele né, se manifestou politicamente contra o regime soviético e foi condenado né, à prisão no Gulag. Né, trabalhos forçados na Sibéria morreu lá. Caralho. Então, eu tenho, eu tenho um documento né, do regime comunista, uma sentença judicial transitada é em julgado, Caralho, condenando ele a, a trabalhos forçados na Sibéria. É... Não, mas comunismo é bonitinho, pô. É, light. Né? <laughs> super <laughs> pelo amor de Deus é uma é uma merda a gente vive uma hipocrisia da mídia né a mídia ela domina as narrativas tenta dominar pelo menos dominava no mínimo vai e, e esse negócio das armas é uma dessas narrativas que eles dominam tipo não arma qual para que a arma serve para matar não tipo sim obviamente que é para você você pode matar com uma arma esse é o principal propósito dela mas existe uma complexidade envolvendo a arma é é uma diferença, cara, filosófica entre o que algo é e como ele pode ser utilizado. Sim. Né? Então, uma cadeira, uma cadeira, ela foi construída desde o começo para que se sente nela. Sim. Mas você pode fazer uma cadeira muito bonita, dourada, com luzes e tal e dizer que é um objeto de arte e nunca nenhum ser humano vai pôr a bunda nela. Sim. Você pode fazer uma cadeira de vidro. Que nem suporta peso nenhum, só estética. Só arte. Você tudo. pode usar uma cadeira como peso, você pode usar uma cadeira como bloqueio de uma porta. Uhum. Mas ela foi feita para sentar. A arma, ela foi feita para disparar projétil. Ponto. Verdade. É para isso que ela foi construída. Né? Então, como que você constrói uma arma de fogo? Você constrói uma arma de fogo com um cano. Né? Qual que é a definição de arma de fogo? É todo é, mecanismo selado de um lado. Aberto do outro, que utiliza a expansão da, dos gases resultantes da queima da pólvora para impulsionar um projétil. É basicamente um canhão. É né? um cano fechado de um lado, você soca a pólvora, coloca um projétil, acende um pavio, o pavio queima a pólvora, a pólvora expande. Quando o grão de pólvora queima, ele fica com mil vezes o volume dele. Então você transforma a energia potencial química em energia cinética uhum. e aí expulsa o projétil. Isso é. É para isso que uma arma foi feita. Agora, se você vai utilizar ela para a prática do esporte, se você vai utilizar ela para atirar no seu é, vizinho, se você vai utilizar ela para derrubar um regime, se você vai utilizar ela para é, manter a segurança da sua família, depende única e exclusivamente do indivíduo que está atrás da arma. Sim. E aí você não consegue proibir indivíduos ruins de existirem. Sim. É, é uma questão humana. É, e outra, você vai proibir os indivíduos de, todos os indivíduos de terem uma arma, achando que os indivíduos ruins vão seguir a lei e falar: Exato. não, é contra a lei, eu não vou comprar a porra da arma, então eu não vou ir lá na favela e comprar por bem mais barato o preço. E Desburocratizada. Né? É, e sem né? ra, raspada, <laughs> sem a parada ali. <laughs> pra... é exatamente isso. A, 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 o que se comprova em relação ao desarmamento é que o desarmamento não é um objetivo, é, não ocorre com o objetivo de tornar a, a, a sociedade mais segura. O desarmamento ocorre com o objetivo de tornar a população mais vulnerável. A quem? Ao Estado. Né? Tornar a, a, a população mais manobrável. Então, se você é um cara autossuficiente, seguro, que tem garantia da própria vida, da própria da, da vida da família, por que que você vai se preocupar com o Estado? Que que você, por que, que você vai deixar o Estado comandar aspectos da sua vida? É. Você não vai... Não, eu acho que Imagina. o Estado tinha que sumir. Imagina se você morasse, cara, numa, numa ilha flutuante no ar. Entendeu? Bem assim, completamente isolada. Pica. E ali você faz, a, você planta a sua própria comida, você é, cria a sua família, você tem o seu descanso, você tem tudo o que você precisa. Você não tem necessidade do Estado. Não. Você tá ali independente. Cara, eu não sei quando que eu usei o Estado ao meu favor. Normalmente o Estado está presente o pra tempo me todo. foder. Não, você usa o tempo todo. Você, você já, já imaginou o que seria o trânsito sem o Estado? Bom, o trânsito é uma merda. Não, mas pelo menos você, você sabe que se o, o farol tiver verde, você pode ir. Sim, sim, sim. Tem uma organização ali Exato. que acontece. A gente vive uma organização ultra complexa. Sim, verdade. Graças à existência do Estado. Então o Estado é necessário. Mas é que ele faz um monte de coisas que são meramente por, com o objetivo de exercer poder de dominação a essas coisas que são uma merda. Sim. Né? Na educação, na saúde. Ué, saúde, né? Ah, não, você tem que tomar 80 doses de uma vacina. É obrigatório. 80. <laughs> Senão você não tem vai no show. tem não vai em lugar nenhum. O amigo meu tomou do 8 doses. Ô, <laughs> oh, louco! <laughs> que, que, ele, que Tá querendo o seu um Não, tá é lá, porque, não. tipo, no Brasil ele tomou três doses, nos Estados Unidos ele teve que tomar mais três Entendi. doses. E aí tinha as doses de reforço, porque já tá na quarta dose. Caralho. E aí? E tipo, todos os tipos diferentes de vacina. E foda-se, não, toma aí, é obrigatório. Aí pode fazer mal à saúde? Foda-se. O importante foda -se. é que nós tá mandando é... você e exatamente o que a gente, a gente tá mandando. Tá não é. você fazer. Então. É isso, é basicamente isso. E é o que o Estado busca quando ele desarma o cidadão. Ele busca deixar o cidadão numa posição de vulnerabilidade que ele é facilmente controlado. É óbvio. Se você não tem capacidade de impedir que a sua mulher seja morta na sua frente, que você não tem acesso a uma arma de fogo, como é que você vai dizer não para o Estado? Quando ele disser, ah, não, eu preciso colocar uma câmera. Na entrada da sua casa. Não, por favor, tudo pela minha segurança. Exatamente. Pega todos os meus direitos, todas as Exato. minhas liberdades. Eu não preciso de nada, eu não quero nada. Eu não quero nada. Eu só quero os. Por favor, meu prima, me domina. É exatamente isso. <laughs> é exatamente isso. <laughs> é uma merda, né, cara? E o pior é que eles são muito bons, né? A mídia é muito boa em, em demonizar as armas, né? Hum. Sempre quando tem um mass shooting lá nos Estados Unidos, que, sei lá, um maluco da cabeça pega e mata oito pessoas, dez pessoas. Vira uma polêmica assim, viu? É isso que a arma tá fazendo pra nossa sociedade, não sei o quê. Mas, porra, você tá pegando um caso extremo, onde a arma foi usada de um jeito ruim e causou muito prejuízo, e ignorando completamente todos os lados positivos que a arma tem. É. Né? Tipo, o, a polícia ela nunca vai chegar na sua casa rápida o suficiente para te defender. Nunca. Não, nunca. É ela, ela vai demorar pelo menos uns 10 minutos. Não, depois o tempo que você de resposta ligou. da polícia militar de São Paulo, na capital. Em alguns bairros é de cinco minutos. O que, que dá para fazer em cinco minutos? Dá para fazer muita coisa em cinco minutos. Dá para fazer muita maldade. Sim. Né? Dá para é... matar todo mundo e ir embora. É, basicamente isso. Basicamente isso. <laughs> é, mas esse, esse ponto né, dos, dos mass shootings, dos, dos uh, tiradores ativos, é, é um ponto muito interessante porque existe solução. Né? Qual, qual que é a solução? A, a solução que é discutida, por exemplo, pelo... pelo... Uh, pelo Jordan Peterson e também pelo Colin Noir. O Colin fala o seguinte, olha, todo atirador em massa, todo cara que promove esse tipo de ação, ele tá buscando alcançar um nome na posteridade. Ele quer ficar muito famoso. E nisso a mídia ajuda pra caralho, né? É só o que a mídia faz. Sim. Porque não, não presta nenhum serviço Não. de informação, nada. Então, o Colin fala assim, ó, próxima vez que acontecer, ninguém pode falar o nome do cara, ninguém pode noticiar. Pode colocar uma nota dizendo: olha, Acontece. tantas pessoas foram mortas em tal lugar. Pronto, acabou. Só. Não pode ficar 24 horas transmitindo aquilo. Mas isso é meio ingênuo, né? Também. Porque com, com a internet hoje em dia, não, se a mídia eu, eu... mainstream não fizer, um, um cara mas com o celular Mas isso é uma coisa que os seres humanos como humanidade, como raça, tem que concordar. Ah, puta, aí você entrou numa seara que não acontece nunca. Mas é o que <laughs> deveria ser feito, é uma questão de consciência. Sim, mas Meu, é um pouco o Todo utop. mundo que faz um negócio desses deve saber que tá promovendo outros. Sim. Se você é repórter e você fala. Fulano de tal, no dia tal, pegou tantas armas. Olha a cara foi, dele matou matou aqui. A... Exatamente. Fique famoso. Você tá fazendo com que outros caras olhem aquilo e pensem: porra, eu quero ser assim também. Tipo, né? Foda-se a minha aí, vida. O importante é que eu vou ser lembrado daqui 200 anos como o cara que fez aquilo. O cara que mais matou, porque daí eles têm que ser o que mais. Sim. Então tem que ser o cara que matou mais gente. gente. Se um cara matou 10, o cara vai querer matar 15, porque daí ele vai ser o cara que mais matou. É, eles escrevem é, um, manifestos uh -huh, né, com as uh -huh. ideias deles tipo e tal. Uma bummer, né? E, e o, o Jordan analisou os manifestos e falou são cópias. É um cara copiando o outro. Porque eles têm acesso ao manifesto. Aí ele copia e faz uma versão maior: 136, 250 páginas, 360 páginas. A Bíblia do Assassino em série. Exato. E aí o, o, o Jordan tem um, um podcast muito interessante que ele faz. Ele faz com o, o autor do livro A Guerra contra os Meninos. E ele fala: olha, é, são pessoas que querem afirmar é, a competência delas por intermédio de um ato muito grotesco. E, é, e é realmente o que ele está fazendo. Ele está dizendo: olha, eu sou tão competente que eu entrei para história como o cara que mais matou Sim, seres ele humanos. provavelmente tinha o um histórico de se achar um merda, de se achar. Sim, o, o... exatamente. Ele precisa da disso. sociedade. Ele fala é. assim: ah, eu sou um merda, então. É. Então, tá bom, o merda aqui vai tirar a vida de. 30 pessoas que não são merdas perante a sociedade. E aí, quem que é o merda agora? Acho que talvez seja essa a lógica. É exatamente essa a lógica. E o, o, Então a gente tem que juntar as duas coisas. Né? A gente tem que juntar o compromisso de não falar sobre o cara, de não ter registro disso, né? de não publicar o um manifesto, de não ficar entrevistando familiares e amigos. Não, não adianta nada. Não, não, Ninguém ganha absolutamente nada. Bom, a mídia ganha clique e dinheiro, né? Exato. Então esses caras têm que se fuder. Você acha que teria que passar uma lei, assim, tipo... Eu acho que sim. Eu acho que sim. Não Porque... pode publicar o rosto, o nome e o caralho. O, o, o direito à informação, né, tá dentro da liberdade de expressão. Sim. O direito de... A liberdade de expressão é o direito de informar. Agora, por exemplo, quantas notícias você lê sobre suicídios na linha do metrô em São Paulo? Não muitas, pra ser sincero. Por quê? Porque não, não vende. Não, vende? Vende? Porra, imagina você falar. 13 pessoas morreram hoje na linha do metrô. Ah, mas é que nunca é 13, né? Não? Não sei, pior que eu tô falando. É sempre. exatamente isso. É uma coisa que não é divulgada, para não estimular. Porque é muito fácil o cara se matar no metrô. Sim, é só se jogar. É acabou. só pular ali e pronto, acabou. É. é certeza absoluta que ele vai morrer. Sim. Rápido. né? Então, existe. Um, um, a Rede Globo né, emitiu uma nota para minha advogada dizendo que não ia publicar o resultado né, do, do, da investigação que foi, foi feita do caso, porque a conclusão é que ela se suicidou. eles não querem estimular o suicídio. Entende? É, mas na verdade isso é uma desculpa porque eles querem é te fuder. É claro. <laughs> mas faz sentido. Ah, então existe um acordo de não publicar nada sobre suicídio? Ótimo. Então isso é um suicídio. Isso Bom, que o cara tá fazendo é um suicídio. Muitas vezes acabam mortos, né? Sim. Quando não se matam mesmo. Mas o, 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 o não tipo, tem não como. Se matam... É, exatamente. Porque se você provocar um policial, apontar uma arma de borracha para ele e falar ah, vou atirar, vou atirar, ele atira em você, é um Sim. suicídio. É, é. chama -se suicide by cop. Nos Estados Unidos é um negócio terrível. Então, acho que essa, essa é a combinação. É Primeiro, esse acordo de não falar sobre isso para não criar um exemplo e não criar outros. E o segundo ponto é você dizer, olha... É, essas pessoas elas têm um perfil se você jovem tem esse tipo de pensamento porque é um pensamento que vai crescendo ah, na cabeça do cara exatamente tá, como tá o suicídio o cara pensa nisso ele pensa mais vezes ele pensa com mais frequência ele começa a planejar ele planeja por anos aí é o perigo né quando começa a planejar né então aí você tem que falar com esse cara você tem que falar assim olha se você tá sentindo dessa forma converse com um profissional né? Converse com um professor, converse com um amigo, converse com um treinador, converse com alguém que vai te ajudar. Porque não vale a pena você destruir a sua vida para demonstrar competência num ato desse. Né? Claro. E aí seria uma espécie de solução. Né? É. Mas, cara, eu, eu não sei se eu concordo com você nesse sentido. Tipo, eu entendo que. Esse exercício seria bom, seria muito bom que o cara não ficasse famoso da noite por dia e todo mundo em todos os jornais do mundo inteiro por causa de uma coisa que ele fez, porque isso incentiva ele a outros os que estão olhando essa repercussão quererem fazer também. Mas ao mesmo tempo eu não acho que dá para proibir. Não, é, é... veja. Abre para ele. Se você o gato está protestando, que não está fora do estúdio. Ele quer participar. Quer participar, ele... certo ele. Cara, você, a Lara me falou que gatos não não miam na natureza ah é tipo eles miam um único objetivo, um, com o um único objetivo de receber atenção dos seres humanos caralho não sei acho interessante. É, já veio para gostou de você já cara. é não ele é super simpático <laughs> é, é ele ou ela <laughs> é ele, ele ele é super simpático é, então é, é, eu acho que que é, é, é proibir um aspecto muito específico que é do a, a instigação de outros caras que querem desenvolver porque você está se você está divulgando você está fazendo com que eles que outras pessoas tenham contato com a informação e que e, e você está criando um desejo neles também se não houvesse divulgação nenhuma não existiria o desejo de fazer porque ia ser um desejo inocuo ninguém ia ficar sabendo seu nome sim, Se ia fazer sim. por fazer por que, que não acontece em outros lugares do mundo né Aqui no Brasil a gente teve pouquíssimos casos é, comparativamente é verdade né é, Teve um maluco aí recente, acho que é hoje, né, que matou a família inteira dele, depois matou duas pessoas na rua, cara, e se foi matou. Um, um policial militar no interior do Paraná. É, eu, eu conversei com alguns amigos dele e tal. É uma situação muito complicada. O cara é, realmente ele estava num quadro depressivo. Ele, tava, ele tinha dívidas de jogo e coisas assim. E, e, e eu falei com um amigo meu que é policial militar no Paraná, eu falei meu o que eu puder fazer para ajudar porque ah, eu sei que esse é um momento muito merda para família inteira, né? E pra você também não tava nem querendo sepultar o cara, ah, por quê? De, porque revolta contra um mas... cara que meu matou oito pessoas. Tem que vai deixar na é? rua. <laughs> é, mas é, é bizarro porque alguém tem que fazer isso. <laughs> Sim. Né? Uh, então esse é. é, é... Eu acho, que não, não tem relação, né? Isso daí é, é, é um cara que estava dentro de um quadro depressivo muito complexo e ele só via isso como uma alternativa, como uma saída. E esse é o problema. O problema é você achar que você não tem saída, né? É, e, e a depressão faz isso com as pessoas, né? Coloca elas numa situação que ela, ela não vê, não vê opção, Sim. né? Então eu acho que é, um, é diferente. Eu não, não acho que foi um mesturinho. A gente teve é, a escola do realengo no Rio de Janeiro. Sim. Inclusive, quando, quando eu saí da UTI, cara, eu conversei muito com uma das meninas que foi vítima lá. Ficou paraplégica. Ela, tipo, me ajudou pra caramba, conversou bastante comigo. Foi super simpática, eu não consigo lembrar o nome dela agora. E a gente teve numa escola em Suzano, aqui em São Paulo, que eu me lembro, assim, de cabeça, esses dois, cara. Sim, sim. É. Eu acho que, no fim, não dá pra impedir. Com a internet, hoje em dia, se acontecer um mass shooting, mano... O nego vai querer ficar sabendo disso, porque o ser humano ele gosta disso. Ele gosta de, de tragédia, ele gosta de coisas é. horríveis. Eles eles gostam de ver o que é o que é mais cruel dentro da realidade possível, entendeu? É. A gente tem um desejo mórbido para ver essas coisas. Eu acho que é imp, meio que impossível controlar ainda. Ent... E aí eu tenho medo que se você passar uma lei proibindo essas coisas, você acaba atingindo outras coisas que não tinham que ser proibidas, entendeu? Tipo, por exemplo, nós estamos falando do, do Meshutin aqui agora, não estamos revelando o nome dele. Uhum. Mas se um juiz me odeia ou te odeia, ele poderia interpretar como se a gente estivesse falando, é, divulgando... Sim. E aí calar nossa voz e mandar a gente preso, mas não por causa disso, porque ele odeia a gente politicamente falando. Tá, eu concordo. É... O, o princípio da legalidade, ele é complexo. Né? Quando você cria uma lei, você precisa... Que a lei seja muito clara, muito certa, é, que ela seja escrita, que ela seja prévia. Então, é, realmente existe um, um problema na criação das leis, mas ele, ele é, é, é contornável. Acho e se a gente pra... fosse pensar em outras soluções, o que, que você pensaria? Eu, sinceramente, é, acredito que você pode tornar a, determinados lugares né, hard targets. Né? O que, que é um hard target? É, é, um, é um alvo difícil. É um alvo não preferencial. Então, se aqui a gente tá numa casa. Né? Numa rua que só tem casas. Se um ladrão chegar aqui para roubar a sua casa. Hoje ele, ele, olha, tá fudida, ele tá fudidado, só a bereta ali. Fudido, mano. <risos> <risos> é, se ele resolver entrar aqui e ele olhar que tem cerca de arame farpada eletrificada, tem câmera e tem um, um Rottweiler dentro. Ele vai olhar. Aquilo ele vai pensar, pô, isso aqui é um, é um alvo. Aí ele vai olhar a casa do lado, com o um muro baixo, sem câmera, sem cachorro, sem porra nenhuma. Com a porta aberta e luz acesa. Porra, é óbvio que ele vai lá. Eles preferem luz acesa? Não, digo, só pra. Não, só pra facilitar... curiosidade. Né? Não, não, é só questão de visibilidade. Sim, né? sim, então tá. Ele viu lá tudo. <laughs> é, ladrão tem medo de escuro. É, <laughs> ele viu lá e ele pensou: não, meu, isso aqui é um alvo fácil, né? Então. Todo, todo incidente desse tipo acontece em gun-free zones, né? em áreas que você não pode estar armado. Escolas. Escolas, igrejas. Shows. Shows. Né? É, não acontece em lugares com pessoas armadas. Quando acontece em lugares com pessoas armadas, as pessoas armadas neutralizam a ameaça, como naquela igreja né, que o velhinho sacou a Sig Sauer lá e deu um tiro de 10 milímetros na cabeça do cara. Bicho! Na hora. Bora, acabou, na acabou. hora. Acabou, resolveu. Tem que esperar cinco minutos da polícia chegar. Né? Exatamente. Então, eu acho que esse é um dos pontos, né? É, seria você tornar as escolas hard targets, porque, cara, se você tá ali, é, dentro da escola tem aquilo que é mais valioso para você, são as crianças da nação, né? Então, que que seja um lugar protegido. Como que você torna esse lugar um lugar protegido? Eu estudei no Colégio Militar de Curitiba, do Exército. Meus professores eram militares, eles davam aula com a pistola na cintura. Nunca foi um problema pra mim. E nunca, nunca ninguém falou nada pro professor na não. sala de aula. É. <laughs> Cara, assim, é uma coisa tão comum no meu imaginário que, tipo, eu nem lembro. Sabe? Era uma coisa que passava. A arma era. Acostuma, é, era, né? era, era, era só uma peça da vestimenta, né? Porque tinha você um... sabe que ele não vai usar a arma de um jeito. Tinha um guardas armados na, na no portão no quartel, tinha ronda, tinha tudo. Então, ali. Cara, o Colégio Militar de Curitiba é o único colégio, né? Ou os colégios militares em geral são os únicos colégios que têm professores armados. Então, óbvio que ninguém vai fazer nenhuma merda ali, né? Então, você criar hard targets, você tornar as escolas mais seguras por ter pessoas armadas. E aí é só você armar os professores. São todos maiores, né? De idade, capazes, tem psicotécnico, tem antecedente criminal. Treinar, porra, né? arma os treinar, caras, exatamente. Sim. Arma os caras. É, é uma boa eu, solução. Eu sou favorável a essa parada, assim mas tem uns caras que vão muito além. Não sei se conhece o Paulo Cogos. Claro, porra! Eu sou fã número um do Cogos. Ele, então, mas ele tem umas loucuras dele. Não, cara. é. Não, ele com criancinhas, cara. Armas é, e criancinhas, armas os criancinhas. O Cogos, ele, ele, ele derrapa um pouco ali. É, ele derrapa. Ele não, derrapa. A, criança, a criança não tem discernimento pra carregar uma arma, não, tá ligado? Não, é. não. não. Mas, tem que atingir a razão. A maioridade, assim. é, é. Maioridade eu não acho que é necessário, cara. Quantos é. anos você acha que seria. Eu acho que não é uma. Assim, essa questão da idade tem que ser estudada com um pouco mais de profundidade. Porque o conceito de maioridade, 18 anos de idade Ele é utilizado pra algumas coisas Ele não pode ser generalizado Sim, sim A né? Porque... arma é 25 hoje em dia né? Então, a arma é 25 Votar é 16 É Então quer dizer, com 16 anos Já pode decidir o futuro da nação Pode fuder o Brasil né? E vai fuder, viu? Porque hoje em dia é. Como essa galera tá engajada com a Anitta votando Nossa, Anitta, cara <laughs> Pelo amor de Deus Nada contra é, a Anitta, tá ligado? Eu acho não, a pessoa ela é uma burra fica talentosa. fazendo o que ela tá fazendo, bicho. Exatamente. Agora, vai falar de política, você poder pelo e, amor de Deus. E o foda é que a criançada que, que gosta dela, né? É. E é a esquerda que fica incentivando um jovem, tem que votar. Tem que tirar título, tem... Mano, não, eu cara. não quero votar. Eu não acho que eu, que eu votar é algo útil, entendeu? Você, se tem 16 anos, você tem que preocupar em ganhar dinheiro. É, tem em ganhar que ganhar dinheiro. E assim, se tornar um ser humano completo, né? Tipo, né? Antes de achar que você tem a capacidade de decidir alguma coisa. Mas é justamente isso. Então, eu acho que, que, que não é uma questão de idade, é uma questão. Claro, a gente tem que definir uma idade, porque é uma lei, mas é, não pode ser tão restritivo. Né? O, o, existe um decreto do, do presidente Bolsonaro que está válido hoje que permite que crianças, é, adolescentes entre 14 e 18 anos pratiquem o tiro esportivo com a autorização dos pais. Né? Cara... Um adolescente de 15 anos é um cara fisicamente formado. Bom, e capacidade de atirar, ele tem, né? Exato. O negócio é mais o psicológico mesmo. Então, mas não tem cognição suficiente? É. Assim. Não é a gente que infantiliza, dizendo, não, até os 18 você pode fazer o que você quiser. Entende? É, bom, sim. Tem um livro que era da minha avó, chamado João que Chora e João que ri. É um, um conto. E nesse livro o menino tava falando com a mãe dele, mãe. Eu já sou um homem, eu tenho 14 anos. E é verdade. 100 anos atrás, uma criança de 14 anos não era encarada como hoje a gente encara um moleque de 14 anos, que ele pode ficar lá no computador sem fazer porra nenhuma e tudo bem. Sim, sim. É, era, mas eram tempos diferentes também, né? Hoje não... tem muito mais informação, muito mais acesso ao conhecimento, muito mais é, capacidade de leitura. As pessoas amadurecem mais devagar quando você dá mais para elas? Olha. Parece que sim, viu? É então, exatamente. <laughs> Mas eu acho que não é nenhuma questão social. Eu sinto que muitos jovens hoje em dia não estão se desenvolvendo, cara. É. Eles estão presos numa bolha uh, mental ali que eles Talvez seja isso que você esteja falando nesse sentido, é. né? A gente infantiliza tanto eles que eles acreditam. É. E aí isso impede eles, eles convém, de se desenvolver, sim. né? A, a o... maturidade. Eu vi o meu irmão mudar, cara. Eu tenho um irmão 18 anos mais novo que eu, né? E e eu vi ele deixar de ser um adolescente inútil que só joga videogame para um, um projeto de gente sabe e o momento né crucial foi quando ele, ele passou a treinar quando ele passou a ir para academia de tiro não de de, academia mesmo é, porque ali ele começou a entender né, coisas como é, adiar prazeres né porra academia é adiar prazer né? Você se alimentar bem pensando em construir um corpo que só vai ter resultado ali há dois, Você três, clima, quatro né? anos. É. É, sacrifício, a importância da dor, a importância da dificuldade, a importância do aumento da carga. Né? Isso, cara, é fantástico. Né? E eu, eu vejo isso nele. Ele mudou, ele se tornou um homem, né? Antes ele era um menininho que jogava videogame, hoje ele é um homem. Então esse esse ponto assim é, é muito legal. Pode crer. Eu confiaria nele com uma arma de fogo hoje, mesmo tendo 16 anos. Pode crer, pode crer. É e não, no, no fim tem cara com 30 anos, 40 anos que você der uma arma de fogo na mão dele, ele vai fazer merda também, né? É. é, é. Mas 25 é sacanagem, né, irmão? Ah é. Sim. Tem muita gente casada com um filho, com um negócio com 25 anos de idade. É verdade. E não pode ter uma arma para defender a família? Porra! Não, nesse sentido não faz sentido. Não faz sentido. É, bom, eu, eu, eu sinceramente não ligo. acho que depois dos 18 anos, por mim, assim, pessoalmente você pode. Cara, você pode votar, e se você responde pelos seus. Tudo que você fizer legalmente, você pode pegar uma arma e ter em casa, assim, né? É. Eu acho que o porte de arma, ele pode ser uma parada a ser desenvolvida. Será que não precisa ter uma maturidade da sociedade? Porque, pô, os americanos, eles estão acostumados com a arma desde sempre. Tipo, o moleque cresce com o pai com uma arma, vendo ele atirar, ainda atirar com o pai. No Brasil, era assim, pelo que me contam, né? Porque eu não sempre sou, foi. Não sou tão velho assim, mas... Quantos anos você tem? 31. É. Mas... Na, na minha criação, toda a arma foi um negócio. Eu, cri, eu, eu lembro de eu bem jovem, jovem levendo as notícias do desarmamento, daquela campanha lá que fizeram, de fazer parquinho com arma. Do <laughs> <laughs> episódio Simpsons, que é muito bom, que os, as crianças vão descendo o parquinho e começam a levar tiro, porque foi tudo feito com arma. Mas é disso, é, a minha geração foi contextualizada nesse tipo de ambiente, né? E aí, eu não sei que se pegar e deixar, ah, não, pode levar a arma pra onde você quiser, entra na farmácia com a arma, foda-se. É que. Pode dar muita merda, não sei. Para mim, é uma questão de, de restrição do direito. Então, no, no nosso sistema né, que a gente vive, a gente vive o, o, a era do direito né, o Estado do direito. do direito. A nossa Constituição é isso. Exatamente. Então, no, a nossa vida é regulada por normas. Existem normas que dizem. É, que aqui tem que ter é, extintor de incêndio, que tem que ter alvará, que tem que ter não sei o que, janela, e pa... é tudo norma, tudo Sim. norma. É, e esse sistema ele é baseado em garantias, direitos e garantias. Então você vai lá no supermercado, faz uma compra, passa o seu cartão de crédito. Quem que pagou essa compra? A operadora de cartão de crédito. Você não pagou ainda, você vai pagar no mês seguinte. Sim. Beleza, aí vem a fatura do cartão de crédito. O que acontece se você não pagar? Juros. Além de juros. Bah, ó, eles te põem o seu nome. Cobrança. Na Seara. Exato. É. Né? Negativa seu nome, depois entra com uma ação de cobrança. Sim. Aí você vai responder um processo judicial, e se você não tiver dinheiro, você vai ter o carro confiscado, você vai ter ban conta no banco congelada. Sim. Né? É, então a gente tem um, o, o direito. De livre comércio garantido pela possibilidade de cobrança. Senão ninguém ia fazer esse tipo de coisa. Ia ter que ser no, na no hora, mano a no mano. Ali, no, assim. Nem no dinheiro, porque, né? Vai que ia ser na troca, no escambo. Pode né? Então o nosso sistema é esse. Beleza. Aí você tem agora o direito à vida. Está na Constituição, direito natural. Qual que é a garantia do direito à vida? Se eu se defender. Exato, direito de defesa. Sim. Tá bom. A vida é o seu bem mais valioso, não é? Você tem uma de coisa fato. mais valiosa? Não. Então, se você tem um bem que é o mais valioso de todos, ele tá no topo da pirâmide, o que, que você vai usar para defender esse bem? Ah, tudo que eu puder, né? O que for mais eficiente? Sim. Por que, que eu porto arma de fogo? Porque não tem arma laser? Tá, ah, claro, se fosse uma arma, isso é melhor, né? Exatamente. Sim. Essa é a lógica. Então, essa é a lógica. É meu, você usar o que existe melhor. Então, a partir do momento que o Estado começa a dizer, não, mas aqui você não pode exercer seu direito de defesa. Com menos de 25 anos, você não pode ter direito de defesa. Ah, não, você, você tem direito de defesa, mas só dentro da sua casa. Na rua, não. Você tem direito de defesa, mas você não pode entrar em certos lugares. Se você quiser entrar aqui nessa escola, tem que ser desarmado. Sim. Entende como você vai restringindo, na verdade, o direito à vida do indivíduo? Sim. Porque quer dizer, então, se, se eu não tenho porte, se eu só tenho posse, se eu só tenho a arma dentro da minha casa, se eu saio no supermercado e sou vítima de, um, de uma tentativa de, de roubo, uma tentativa de homicídio, tá, mercê. Eu não posso fazer nada. Não. Tem que dizer, vai lá. Rouba me mate. Né? É. Então, é mais ou menos isso. Eu acho que a gente tem que. Por isso que o americano, cara, o nível das discussões dos americanos é é um nível altíssimo assim em termos de direito à liberdade de uso de arma de fogo para defesa em geral, né? liberdade em geral né liberdade em geral a minha área né a minha fatia é só arma de fogo mas pô os caras lá discutem que você não tem que registrar suas armas por que você tem que registrar suas armas para ficar mais fácil pegar os bandidos que o bandido não vai registrar de qualquer jeito é então não né você registra a sua arma com o único objetivo de o estado saber exatamente onde ela está e quantas são sim sim mas é que pode ter um argumento de tipo saber onde está a sua arma e quantas são protege a sua arma de uma forma com que uh, se alguém usar ela Bom, não sei esse argumento. É, é, é então, você viu que você foi <laughs> puxando o chiclete ali, mano? <laughs> não deu, não deu. Não, não deu. deu. É. é isso. O único objetivo de você registrar uma arma de fogo é o Estado saber que o monarca tem tantas armas em tal endereço. Que e comprou tantas munições. Por quê? Aí, quando troca o governo, vem a esquerda, né? É exatamente o que aconteceu na Bolívia. Né? Na, perdão, na Venezuela. Vem a guarda. É, Bolivariana Confisca. bate na sua porta e fala assim: Ah, Paulo Belinsky, sou eu. Então, aqui consta no seu certificado de registro o mapa do seu acervo, que o senhor tem tantas armas em casa, a gente veio aqui para confiscar ela, tendo em vista que a sua autorização para porte de arma de fogo e posse de arma de fogo foi revogada. E você vai fazer o quê? Entendeu? Nada. Nada. Você vai Sai entregar num gangbang muito Exato. louco e se matar é. Então, assim, é, é, o americano discute isso. Não, eu não tenho que registrar minhas armas. Ah. Por que, que eu preciso registrar minhas armas? Não preciso registrar minhas facas. Não preciso registrar as pedras do meu jardim. Por que, que eu preciso registrar minhas... Não precisa. Não precisa mesmo. Eu sou contra o registro de arma de fogo. Foda-se. Não, tudo bem. Sim, não faz, é? faz até sentido, assim. Mas é. É. é, a lógica é essa. Deixa não ver, existe motivo. Deixa mais argumentos de coisas boas de ter arma registrada. Hum, dificulta você de vender para um meliante e não ser responsabilizado? Não. Que é você vender sua arma registrada para o É só ele você fazer um BO de você... furto. Minha arma foi furtada, eu tava estava dentro do carro, quando eu abri a porta não estava mais você lá. Você vendeu, mas você fez o BO de furto. É verdade, tem, tem como ah. manobrar por essa uhum. questão. E, e o cara que está adquirindo uma arma vai ser sempre mais fácil adquirir no mercado negro do que no mercado regulamentado. Então, a minha arma, que eu comprei aqui, vale tanto. Essa mesma arma no mercado negro. É exatamente essa bereta M9A3, desse jeito, no mercado negro, não custa mil dólares. É mesmo? Entendeu? É... Cinco, cinco, cinco vezes menos. Entendeu? Então nunca algo legal vai ser mais caro, vai ser mais barato do que algo ilegal. Porque o ilegal não paga imposto, o ilegal é, não tem controle, o ilegal não depende de importação. Como é que você faz para importar uma arma hoje no Brasil? Cara, por exemplo, os, os fuzis IWI que estão vindo de Israel, já chegaram aqui no Brasil. Cara, vai lá, você vai para Israel, faz a compra, paga os caras, aí eles né, emitem uma autorização de venda dessa arma para uma empresa no Brasil. Aí você embarca as armas lá, você sai das armas, né, vem o um navio de Israel para o Brasil. Aí chega no Brasil, faz o desembaraço aduaneiro, faz o pagamento de tributação, faz o registro das armas, e aí começa a distribuir. Cara, isso, o custo, pff, vai lá em cima. É, bom, mas isso aí leva em consideração que todas as armas são feitas por indústrias legais, né? No sentido que toda arma que você com... Mas por é porque é roubado também, né? Se as armas ilegais, elas são roubadas. Então, eles não, não têm problema de... Não são necessariamente roubadas. Como que... Oh, você é policial, certo? Delegado. Como que, normalmente, as, as armas ilegais entram no mercado ilegal, assim? Da... Qual qualquer é a maior porta? Da onde vêm as armas que estão hoje ilegais no Brasil? Hum. Os fuzis que estão no Rio de Janeiro, os fuzis que estão em São Paulo... O revólver que está na mão do, do ladrão ali, da onde ele veio? Hum. Veio da indústria nacional? Pode ser que tenha vindo da indústria nacional. Pode ser que seja uma arma roubada, uma arma furtada, pode ser. A maioria vem das fronteiras secas do Brasil. Então os países da América Latina que fazem fronteira com o Brasil, do Paraguai, da Argentina, né, da Venezuela, da Colômbia, essas armas vêm para o Brasil. Uhum. Beleza. Existe entrada de armas via avião, via barco, né? Fronteiras. Existe também, mas é muito menor, porque o controle é muito maior. Pode crer. Né? Então, o, a ilegalidade, essas armas, elas foram produzidas no momento elas foram legais. E aí, faz-se o, o trabalho de tirar da legalidade colocar na ilegalidade para ter um ganho maior. É exatamente o mesmo mecanismo do cigarro do Paraguai. 90% do cigarro brasileiro é paraguaio. Por quê? Porque é mais barato que o cigarro brasileiro. que Sim. não paga imposto. É que é muito imposto também, né? É, mas a arma é a mesma coisa. É muito imposto. Porra! Pode crer, pode crer. Né? Para produzir uma arma. Uma arma dessa aqui custa mil dólares. Como que ela vira 28 mil reais? Não faz sentido, nem. <laughs> Entendeu? É. Ih, <laughs> cara, é um imposto, né? É tudo imposto. Então, se não tivesse tanto imposto, as armas poderiam ser mais acessíveis, assim. Porra, uma Taurus G2C é nos Estados Unidos custa 200 dólares. 200 dólares, irmão? Quanto tempo demora para um pra um cara ganhar 200 dólares nos Estados Unidos? Ah... Entendeu? Então, sim. É isso, né? A arma mais barata que você consegue comprar no Brasil, nova, não vai sair por menos de 5 mil reais. Entendi. Então, o que, que é isso? É imposto. Pode crer, pode ah. crer. É. Uma merda. Imposto é uma merda. É, estado é uma merda, é uma merda. Imposto é roubo, cara. Você já parou para pensar, assim, que você tá cansado dessa vida, da sociedade, assim? Que, tipo, parece que a gente gosta de ser... De ter dono. Fodido, né? É, a gente gosta de ter um dono. A gente gosta é. de ter o paizão ali que manda e te fode e, e não te dá nada, não te dá mesada. Ele cobra a mesada de você e <laughs> não te fode. <laughs> cara, eu, eu, eu sinto, assim, que a, a vida em sociedade ela é muito melhor do que o, o mundo lá fora. né? Lá fora se então, diz algo. Assim, o Mad se... Max. Né? Será? Então, cara? assim, é muito melhor. porque Porque a gente não tem realmente. A, a gente depende dessa coisa complexidade, né? Você lembra na, na greve dos caminhoneiros? Hum. Que, tipo, todo mundo ficou sem gasolina? Sim. Foi três dias, irmão. Sim, é, você coloca uma pedrinha no sistema, o negócio fode tudo acaba. de um jeito Acaba, tá... acaba. A gente tá a três pratos de comida no caos. Pô, mas isso é um argumento para você ir pro meio do mato e ficar de boa. Não, porque daí você vai ter que sobreviver lá. Você assistiu é... Into the Wild... É do cara que vai é, escalar? Não, é, o, é o, o cara... Como é que chama em português esse vídeo? Esse filme é... Natureza, Natureza Selvagem. Não é um cara que resolve viver off the grid, né? Viver... Meu... Com os próprios subsistência. Uma merda! Uma vida desgraçada, né? É, é, é exatamente isso. É muito bom. É esse, ó. Puta, a trilha sonora é do Ed Vedder, cara. É ele fantástico. vai com um ônibus, ele tem um ônibus, é isso? Não, ele, ele tá morando nesse ônibus aí. Que ele encontrou. É. Ele, ele... Ah, mas ele não foi um prepper, tá ligado? Foi! Ele tá foi! foi ele que sabia que de, de tudo. Ele tá no ônibus, caralho. Ele Como sabia, ele de, sabia tudo, de tudo, estudou tudo, sabia tudo, caçava, fazia. Mas é isso, é difícil pra caralho. A gente, não, a gente perdeu a habilidade de sobrevivência é, faz tempo. Ah, com uma bereta dessa, você se virava de ah, foda, Mas e mano? aí, acabou a munição, você faz o quê? Faca. <laughs> é justamente isso. É, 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 a gente vive essa estrutura muito complexa. Agora, eu acredito que existem estruturas complexas menos piores. Né? Assim Eu sou um grande fã dos Estados Unidos. Eu acho que é um país fantástico. É um, um, uma política muito boa. É um, um sistema econômico muito bom. O bagulho funciona. É uma potência militar. Cara, imita o cara. É, né? faz umas coisas parecidas. Né? Né? Copia a roda, pica Copia a tá roda Copia, os Estados Unidos, vai ser top, confia, né? Sim, mas a galera tem um. Aqui no Brasil, a esquerda, né? Tem muito hum. preconceito com os Estados Unidos. Ah, por quê? Mas, porra, tudo que você tá fazendo na porra da tua vida, mexendo no celular, olhando na internet, todos os YouTubers que tu acompanha no planeta Terra, no, no planeta Brasil, vai. Aqui no Brasil, todos são cópias dos Estados Unidos. Sim. O Flow é uma cópia do Joe Rogan, tá ligado? É uma dif tem diferença, que são dois roxos dois e tal, mas a gente total se inspirou no cara, tá ligado? A gente não inventou aquele modelo. A gente... Quando que vocês começaram? 2018. Caralho, faz tempo, hein, mano. E o Rogan? O Rogan começou em 2008. É. 2010, sei lá. Demorou, hein, velho? Demorou. Pra ele demorou bem mais do que pra gente, e a gente já demorou bastante pra render, para virar, assim, demorou dois anos pra gente começar ah. a ganhar dinheiro com aquela parada, tá ligado? Mas o... a gente sabia que ia dar certo justamente porque a gente viu o gringo... Dando certo. Dando certo e falou, mano, isso, é. um dia isso aqui vai, vai atravessar as fronteiras da internet e vai parar aqui no Brasilzão. Então, vamos ser os primeiros. É. Por isso que inglês é tão importante, cara. Sim. Inglês é a linguagem extra né, mais importante, você tem que saber. Porque, cara, vem muita coisa de lá. Assim, o cara que não fala inglês hoje, ele tá atrás já. É verdade. Ele tá perdendo. É verdade. Eu, eu... eu só tenho a carreira que eu tenho porque eu, sa... eu aprendi inglês cedo, por sorte, assim, tá ligado? Por jogar muito jogo em inglês. Uhum. E eu acabei. Mas pe... também eu aprendi pegando. lendo letra de música. Pode crer. É, né? eu, eu comprei o Black Album, aí eu ficava ouvindo, achava legal pra caralho. Pá, pá, né, pô, mas o que será que os caras estão falando? Né? Eu não conseguia entender tudo. Aí eu pedi pro meu pai imprimir a letra do. Letras de música, o site. Aí ele imprimia lá e eu ficava ouvindo e lendo e tal, e aí que foi aprender inglês. Mas, cara, tudo vem de lá. Assim, o um conhecimento, cara, ali é, é o lugar. Sim, então, e, fora que todo mundo que é de outro país e, quer, e tem um conhecimento muito pica, com certeza a, a entrevista ou não sei o que, mais relevante que ele já deu foi na língua inglesa. É. É, é verdade. Cara, o, o Joe Rogan é um, é um dos caras que eu mais escuto, velho. Ele eu gosto é foda dele demais. Pra caralho. Sim. E é impressionante como ele mudou, bicho. Hum? Assim, eu acompanhei a. A, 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 a mudança de, de opinião dele em relação às coisas. A própria maconha, ele mudou completamente. Mudou o que ele é? tá falando agora de maconha? Não, ele não, ele não, não vai maconha mais, agora é cogumelo. O bagulho Mentira, dele é DMT. Nada é? A ver. É. Eu vi um episódio que saiu recentemente, ele foi um baseadaço. Então, mas ele, ele não é mais um grande defensor como era. Entendi. Entendi. Ele, era, ele era um mega defensor, ele é super pró. Sim. Né? Ele falou assim: não, realmente, é, não é tão bom quanto eu imaginava. Ah, porque também ele também fazia um. Uma propaganda positiva Super. da parada. Exatamente, ele defendia a parada, tipo o cara do CrossFit. Não, o Crossfit é o crossfit fantástico. É tá é maravilhoso. Né? É. Era o Joe Rogan com maconha. E aí ele ele realmente mudou. Né? Ele, ele passou a. Não, realmente, olha, se o cara tem é, tem uma propensão a doença mental, a maconha vai acelerar. Se o cara não tem, ele pode ter, ele pode desenvolver, ele pode ter esse problema, esse problema. Então ele. Bom, eu fiquei paranoico, né? Mas é previsível, né? O, o quão paranoico você ficou? De escala de 1 a 10, eu tô 5. Tá, mas e, e a sua paranoia, ela tem um tema? Ah... Uh, não. É, é. Eu sempre fico, ó, por exemplo, nós está conversando aqui. Uhum. Aí tu fala uma parada, e aí eu fico imaginando que tu falou uma parada, não porque tu tava querendo dizer aquilo que tu tava falando. É, Segundas que... intenções. É, é uma paranoia interpretativa. Exato, É exato. só interpretativa? Você não sente, por exemplo, ah, que... É... Pode entrar alguém, ou que não, alguém não. te segue na rua, ou não. que alguém que você já viu antes. Você nunca teve isso. Não, não, É, é mais só interpretativa. interpretativa. Sim, sim. Tá? Então, é, é, é exatamente isso. A paranoia ela é muito interessante. Né? É, eu gosto de, de, de da, da, da psiquiatria eu forense. Gosto de paranoia. Não, tô é, não, eu gosto da, da psiquiatria <laughs> da forense porque você consegue compreender. Alguns aspectos da personalidade é, humana, porque eles estão muito aumentados em virtude da doença. Uhum. Né? Então, o, o que, que é o paranoico? O, o paranoico ele é um traço de personalidade. né? A paranoia ela é necessária. É a sua capacidade de prever problemas antes deles acontecerem. Você concorda? Concordo. Tipo assim, meu, acho que antes de eu viajar, vou ver se tem pressão no pneu. Sim. Boa. A né? Será que tá o, óleo cheio, tá... é, é... o óleo do carro tá bom? Tipo, Sim. esse é o tipo de paranoia positiva. Né? É, se, e, e aí, dentro do espectro da personalidade humana, tem os caras que têm mega paranoia e os caras que têm zero paranoia. O cara que tem zero morre, o cara que tem mega morre, fica o, o meio. sim né? Então, você tendo essa paranoia específica que está relacionada com é, a interpretação das palavras feitas pelas pessoas. Na verdade, não é da palavra em si, é da sua confiança naquela pessoa. Faz sentido. Né? Não é o que eu estou falando sou eu. E aí pode ser que seja relacionado com o fato de você ter que se expor constantemente a essa posição de host de um podcast. Faz sentido. A internet é um grande catalisador de paranoia. Com certeza. Porque tu vai vendo tanta gente falando merda de você, falando que você é um monstro e não sei o que, que você fica falando, mano, será que tem mais gente que pensa assim? Será que as pessoas... Cara, muita gente me perguntou assim, ah, Paulo, você não foi com um trauma de relacionamento? E eu sempre falei que não. Mas é óbvio que eu fiquei, caralho. Eu é normal, seis natural tiros pra caralho. Sim. De uma mulher que que você se relacionava. Tipo, dois dias antes estava deitada comigo na cama. Óbvio que eu fiquei com medo de relacionamento, óbvio que a minha visão de mulher mudou. Óbvio, né? Agora. Seria estranho se não, né? Seria seria bizarro se tipo, acordei na UTI, tá tudo certo. Seria, seria meio meio louco, né? seria louco. <laughs> Sim. É. é. então realmente a minha percepção mudou, mas eu deixei que essa percepção aumentada em virtude do trauma interferisse na minha vida? Não. Aí é o domínio né, da própria existência. É, eu lembro que eu tava na UTI e o meu irmão é, baixou para mim no Netflix uns filmes para eu assistir. Porque eu ficava... Cara, você já ficou internado assim? Nem UTI assim, não. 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 Ah, eu fiquei internado no SUS. UTI do SUS. Não tem televisão na sala. Né? E é, tudo... Eu ficava olhando... Uma, por uma saída de ar assim. Caraca! que. Teve um dia que eu, eu ficava eu queria olhar o que as enfermeiras estavam fazendo, eu não conseguia mexer o pescoço tal, eu, eu fiquei com dor no olho de, de tanto ficar olhando assim... para o lado assim para tentar ver eu alguma coisa. coisa. Informação alguma coisa é... diferente do que o teto. Exatamente aí, diferente do teto. Tem uma foto o dia que eu saí da UTI, eu sentado no banco do carro a minha cara bicho é assim parece que ele nunca viu o mundo. Sabe do tipo assim, é uma mistura de espanto com Alive. estar sobrecarregado com a quantidade de coisa acontecendo. A sua vida virou de cabeça para baixo, porque eu fiquei 15 dias olhando para o teto, né? Não só por isso, né? É, é coisa, né? mas aí o, o legal é que eu estava assistindo os filmes que o meu irmão baixou e ele só baixou filme de comédia. Mas aí no meio do filme de comédia tinha um lance, tipo, meio gore, assim, de, de sangue, coisa. Eu lembro que eu vi aquilo, eu larguei o celular e, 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 e não consegui mais assistir o filme. Né? porque eu estava sob o trauma de ter sido baleado, ter sangrado, ter o meu corpo todo fodido. Sim, foi então, pesada essa história. Mas essa essa, é, é, essa questão ela vai se diluindo com o tempo. O primeiro disparo que eu fiz depois, eu peguei o, o revólver na mão, na, eu só consegui atirar com a esquerda, eu estiquei, eu fiz o disparo, cara, o meu corpo inteiro disse não mas aí eu fui lá e fiz o segundo e o terceiro e eu continuei com a minha vida. Você treinou, né? Então né, assim, né? a eu, sua eu, mentalidade. É, eu, eu, eu superei aquilo que senão eu tava até agora deitado na cama, irmão. A, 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 a depressão, o, a, a existência é que depressão a gente fala como uma palavra tão genérica. Sim, né? pode que, que significa, significa um tanta coisa. De mas o que aquele pensamento que eu tinha constante de que era melhor que eu tivesse morrido, eu pensava isso o tempo todo. Porra, eu tô tão fodido, era melhor eu ter morrido. Pô, eu não consigo andar, era melhor eu ter morrido. Eu não consigo comer, eu não consigo usar o banheiro. Né? Eu, eu, eu ali, eu, eu pensava constantemente nisso. E a única coisa que me permitiu dizer assim: não, não vou mais pensar nisso, foi, de alguma forma, retomar a minha vida. Então, voltar a trabalhar, voltar a treinar. Voltar a mexer no Instagram, tudo isso me deu de volta quem eu era, que tinha sido tomado de mim. Né? Então, é, talvez né, é, a, a sua paranoia esteja de alguma forma relacionada com você ter que continuar fazendo aquilo que foi tão traumático para você, né, mas que realmente tem que ser feito. E, cara, é um bagulho que você vai sofrer aí um bom tempo, mas uma hora vai passar. Passou <laughs> já para você? O quê? Qual que são Qual os... parte? Não sei, eu... cara, <laughs> o meu estresse foi foda. Mas foi. eu acho que não dá para comparar com o que você Não, eu acho passou, que o seu eu pior. Não foi, eu cara. eu vou quatro de que a... velho. Não, não, eu acho que foi pior. Porque porque você não ficou tipo em coma entendeu Se eu a não pior tava... parte que eu que aconteceu comigo eu tava em coma. A mídia me destruindo. Entendi. Entendeu? Entendi. O, eu achava estranho, porque eu, eu não tinha contato com o mundo externo, né? Eu, era Covid, eu tinha uma hora de visita por dia só. Né? É, era, era, era bem foda. E aí... É, eu, eu achava... Algumas enfermeiras me tratavam diferente. Tipo, como se tivesse um menosprezo ali pela sua pessoa. Assim, e, e outras diziam assim, olha, eu... eu, eu eu não quero saber o que aconteceu com você, eu, eu vou te tratar como um paciente comum. Então eu pensava assim, porra, o que, que eu fiz? Né? <laughs> tá ligado? É, como assim, maluco? <laughs> né? É, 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 isso, né? Essa, essa sensação, ser tratado dessa forma, é, isso tudo aconteceu. O pior aconteceu quando eu tava fora do ar. Né? Eu, então, eu nem isso. fiquei sabendo. Eu Sim. fiquei sabendo depois. Aí a hora que eu saí, eu já comecei a, a me defender. E deve ser um baque, né? Tipo, você tá é. ali. Passando por um processo de recuperação muito foda. E aí você sai de lá e fala: Mano, não destruíram só meu corpo, destruíram agora toda a minha reputação. É. é e, mas eu tive muito apoio, velho. Muito apoio. Tipo, todo dia chegava cinco, seis, sete presentes em casa. Oh, que sabe? Fome. Flores, cara, é, livros, orações, cartas. Cara, todo dia chegava, sabe? Eu lembro uma vez. Eu, é, é, tipo, tem muita coisa que você não consegue fazer com uma mão só, né? Uma delas é passar fio dental. Pode crer. <laughs> e aí tinha um, um fio dental que era um, é um negócio assim de plástico com um pedacinho. E aí você consegue passar com uma mão só. Hum. E aí eu queria aquilo. Né? e eu não, não, não encontrava em nenhuma farmácia, porque era pandemia tal, não sei o quê. Eu pedi na internet, um monte de gente me mandou, eu fiquei, é. tipo, anos com um estoque de negócio. <laughs> e, e isso foi um negócio que me ajudou pra caralho. Assim, a, Saber a... que não tá sozinho, né? Exatamente. Então, eu acho que, de certa forma, é, você se fudeu um pouco mais, assim, por estar por tá consciente. Ah, mas se falar assim, ah, passa pelo que o Paulo Lins que passou e, e pelo que você. Eu prefiro o que eu passei, cara tipo eu agradeço aí a parada de você não, eu tô sendo valorizar não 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 eu, não. eu sei eu sei que você tá sendo sincero. assim quando Mas eu também tô sendo eu não acho cara é. <laughs> não, quando mano. quando quando aconteceu pior, a gente eu, eu falei com a Lara né Eu falei com o Neto acho que a Lara chegou a conversar com, com você ou com alguém próximo de você e e cara é, era era difícil pensar numa solução assim né numa saída tal e... e eu acho que no fundo foi pior porque você tem que teve que continuar já no dia seguinte você estava lá eu não eu, eu, eu fiquei numa zona cinzenta de estou me recuperando velho. não estou me recuperando estamos competindo aqui para quem se fudeu mais Sem agora fudeu mais. <laughs> oh, sabe um cara um cara que assim primeiro eu tenho um respeito muito grande por pessoas que se fuderam e continuaram Assim, eu, eu tenho também um, um tenho. respeito muito Sim. grande por você, simplesmente por isso. Porque você é uma pessoa que tomou no cu e não desistiu. Né? A, a Carla, ela tá ali, é, é minha namorada, e ela falou uma coisa muito importante para mim. Ela falou assim: Paulo, a única coisa que eu espero de você é que você não desista. Não importa o que você passar. Pô, depois que você passou e não desistiu, ela tem uma. uma é, alta uma probabilidade, probabilidade que você seja é. esse cara. Mas nesse ponto, né, é, é, eu fiquei muito mal quando eu tirei o dedo, eu senti muita dor e eu não desisti. E ela ficou do meu lado. É Agora isso. Agora você não pode mandar os caras tomaram o cu com a mão oh, direita. Ontem eu tentei, cara, tava no trânsito, um motoqueiro me cortou. Porra, uma <laughs> frustração. E. E essa. É, é, então, assim, pessoas que se fuderam e continuaram, é, elas têm uma grande propensão a se tornarem muito melhores. Esse é o, é o ponto inicial. Mas tem gente que lida melhor do que o, outras pessoas. Um cara que, tipo, sobreviveu de forma bizarra é o Arthur Duval, cara. Verdade? Ele, ele tá de volta aí, fazendo vídeo, ah, caralho, sim, ele, tipo, é, se bombando, nada tivesse acontecido. Tá, mas é, é isso, né? É cara? Bizarro, bizarro. É Bizarro. E os caras destruíram ele, mano. Com razão. Eu nunca foi com razão. Foi. Eu discordo de você Nossa. Discordo plenamente. Nossa. Tipo... Esse, é o, esse é o cara assim, que foi mais justo. É, foi a, o linchamento mais justo da você história. Acha? Eu acho que foi pouco. Ô, louco, Eu ainda cara. acho que foi pouco. Não, mano. Tipo, foi. ele falou uma merda mesmo. Foi machista, né? Não, não, não foi isso. O que, que foi, então? Não foi falar uma merda. Falar merda é uma coisa. Todo mundo tem um grupo de WhatsApp de amigo tal que manda putaria. Sim. Fala, não é gostosa, não, joguei nada. Tá todo mundo errado, tá, meu. Objetivando mulher, consumindo conteúdo pornográfico, fazendo comentário racista. Tudo bem. Agora, a qualificadora que ele colocou. Elas são fáceis porque elas são pobres. Isso é podridão de espírito. Isso é um nível de merda Tão profundo, tão profundo, que nem os caras que são amigos dele suportaram e vazaram. Disseram, mão, isso é muito lixo. Entendeu? É esse o sentimento. Então, assim, é um negócio muito profundamente merda. Entendeu? Numa escala, não se compara com o que você falou. Bom, nem de perto. Entendeu? O tamanho da, da lixeza é, é caráter. É, é a formação do ser humano que é estragada. Não, é bizarro é. mesmo falar isso. Mas, sendo advogado do diabo aqui uhum. nesse caso, tipo, eu, eu interpretei da seguinte forma. Ele poderia estar falando falando de jeito merda, mas ele poderia estar falando de uma coisa que é. Não que as pessoas pobres são fáceis, isso aí é merda em qualquer coisa. Mas que existe uma dinâmica do poder atrair sexo existe. existe. Oh, beleza! Sem problemas, eu falei sobre isso hoje no, no, no Instagram. É uma questão de hierarquias de dominância e valor que as pessoas têm, percepção de valor. Ótimo. Tipo, chega um ricasso na balada e não chega um tem terrapado. Elas não me leva a olhar mais. Tudo bem. Independente Não tem de absolutamente nada a ver com ele dizer que as ucranianas são fáceis porque elas são pobres. Elas não são fáceis porque elas são pobres, irmão. Bom, elas são fáceis porque elas estão num momento é. onde tá tudo caindo na cabeça é. delas e elas querem uma, uma, uma boia para sair daquela situação é. de bosta. É, é isso, entendeu? É essa falta de compreensão da realidade que coloca ele numa categoria diferente de ser humano, entendeu? Entendi. É que eu tenho, tipo. Eu entendo, foi merda, não tô defendo, não quero defender. Já, já defendi. <laughs> já opiniões, fez o advogado já defendi, piores. Po, é, já defendi opiniões polêmicas o suficiente pra minha vida inteira, eu acredito. Mas, sei lá, o, o, é tão desmedido, entendeu? Porque. Eu não acho que foi desmedido. Cara, o cara teve o um cara que é companheiro dele, que passou a mão no peito de uma mina. E tá lá. Você acha que os dois tinham que se fuder do ah, mesmo jeito? Entendi, exatamente. Entendi, entendi, Eu acho que ele se fudeu pouco. Eu acho. Pode ser, pode ser. Eu acho. Eu não sei se eu concordo exatamente. Ah. Bom, o que, que teria que ter acontecido com ele, na sua opinião? Então, cara, esse é um tópico que eu falo muito pouco porque é difícil explicar. Em resumo, eu não acredito em justiça. Eu acredito em atos isolados de vingança. Elabore, elabore. Ah. Por exemplo, vamos imaginar uma tragédia. Vamos imaginar que um motorista bêbado atropelou e matou meu irmão. Adianta esse cara ser preso? Não. Bom, seu irmão morreu de qualquer jeito. Exatamente. Então vai reunir eu, meu pai e mais algumas pessoas da família e a gente vai decidir quem vai matar o cara. Mas adianta também? Adianta. O que, que adianta? Sabe por quê? Hum. Olha o impacto social. O impacto social. De saber que um motorista bêbado que atropelou uma criança foi morto pelo pai da criança. Se todo estuprador fosse morto pelo marido da mulher, pelo irmão, pelo pai, pelo tio, não ia ter estupro, irmão. O cara tinha que ser muito louco para estuprar alguém. Aquele anestesista Nossa, que colocou é o pau na boca da mulher grávida. Esse cara tinha que ser morto. Por quem de direito. Sim, sim, sim. Entende? Não mulher, por mim, cara. não pelo Estado. Pelo marido da mulher. Se esse cara fosse morto. Outras pessoas com essa propensão iam pensar duas vezes antes de fazer. Mas eu entro numa questão: o que é pior, ser preso pra vida inteira ou morrer? É que o... a prevenção geral negativa. Gerada pela morte é muito grande no ser Cê humano. Você acha? Tipo, é, porque, ó, por exemplo, eu preferia morrer do que ser preso a vida inteira. Sim, mas você matar uma pessoa pela prática de um. Tem um, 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 um efeito um erro, tartártico. O né? efeito, mais do que isso: a prevenção geral negativa, que é a percepção que o resto do, da humanidade tem, percebe que é muito grave. Né? Tanto que a pena de morte em si, o histórico da pena de morte, é, é, ela é aplicada em casos muito extremos. A maioria. Dos problemas sociais graves eram resolvidos pelo exílio. Ó, oh, você não faz mais parte desse grupo. Pega as suas coisas e vai embora. Entende? Uhum. Isso é a maioria dos grandes problemas. Eram resolvidos dessa forma. Matar um ser humano era só se o negócio fosse. um bagulho muito foda. Entende? Mas. É, é, não se deve perder. É, do imaginário o poder da, de matar alguém em virtude de um delito. Né? Tanto que a pena de morte nos Estados Unidos existe em alguns estados e nos estados em que ela existe, certos crimes não ocorrem. Bom, mas se a gente fosse entrar nessa lógica, matar nem é o pior. Torturar é o pior. Manter o cara vivo é que e todo dia você pega aquela, sabe aquele negócio de açougueiro não, que você vai tirando O ser humano não fininha? é assim, cara. O ser humano estraga muito fácil, é muito sensível, muito fraco. Não dá para torturar, não é que nem no filme. Tipo, as pessoas que torturam se... se não, não, não. O, o ser humano torturado, ele, ele vai embora. Ele não, não dura dessa forma. Tipo, você não consegue torturar alguém por 10 anos, de forma grave. Você não consegue... Tem um limite tá dor vivo, que você né? consegue... Não, o cara morre. Ah, eu, eu... entendi. É, o, o, o corpo não sustenta. Não, mas não dá sustenta. Ser na, na tortura. Não, não, é você muito vai, corta um pedacinho dele, aí você deixa ele curar, não, não, não. A anestesia. É, é... Eu, eu não posso <laughs> falar por mim, né? Mas né? já ouvi em casos da polícia de Dinamarca, né? casos de tortura e, e a tortura é absolutamente ineficiente ela não, não gera resultado o cara paga o cara morre né? não, não é ineficiente para é ineficiente no fato de conseguir informação mas se quiser não mesmo mesmo causar, de causar o máximo a... de sofrimento de alguém não o sei, dano cara. o eu dano preferia que o corpo morrer do que ser torturado durante 20 anos velho o que você preferia é que eu o vou corpo... te matar aqui agora ou eu vou de, de três em três meses eu vou tirar um pedacinho <laughs> do seu corpo mas é que o, o, o corpo vai vai estragando Sabe? A mente do cara estraga também. Sim, Eu mas acho que... isso é a tortura, né? É. A tortura é literalmente fazer isso com a mente do cara. Mas aí o, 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 o resto do mundo não vai ter a mesma percepção. você A partir do momento que você realmente mata aquele ser humano, o resto da humanidade tem a percepção. Porra, isso daí é grave, mano. Não, não vamos mais fazer isso daí. Entendi. É, aí é um argumento mais não pela... Não, não. Pela que a pessoa sente, mas pela exato. reverberação social do ato, exato. né? exato. Não, e a tortura tem uma revelação social ruim, né? Você legitimiza uma parada que é ruim. Que é um sadismo bizarro. Quem que vai se dispor a isso, cara? A torturar alguém? Já me concurso público pra torturadora. Entendeu? Não, não duvido que, bom... Devia quem ter... que vai se envolver nessa merda, mano? É, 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 é só, cara... Eu não queria torturar ninguém. Esse assim. é um ponto, cara, é, que até a, a gente discutiu faz pouco tempo, que é a proximidade da pessoa que tem um distúrbio muito grave do objeto de desejo dela. Então, imagina necrofilia, uhum. que é o prazer sexual com corpos. Com corpos mortos. Sim. Aonde que esse cara trabalha? No necrotério. Por quê? Porque ele quer proximidade. Faz sentido? Exato. Onde que o pedófilo trabalha? Nas escolas. É. Na creche. É. Então, Entendi. assim. É, o, o, cara, o único cara que vai aceitar trabalhar com tortura é o cara que é sádico ao extremo. Faz sentido. Né? Faz sentido. Faz sentido. É. E aí, as pessoas que escolhem trabalhar em casa? Qual é que são as. Home idades? office, assim? Eu não tipo eu aqui, trabalhando uh -huh. na minha casa, conversando com você. Ah, eu, eu acho que é uma, é uma pessoa que, que tem alto nível de independência né, em relação à estrutura. Sim, né? sim. Então, assim, é, eu, eu tive muita dificuldade com isso no meu desenvolvimento né como, como profissional, porque eu venho de uma família de funcionários públicos. Né? Meu pai é militar. É, Todas as pessoas que eu conheceram eram militares. Então, ninguém era rico, ninguém era pobre, todo mundo viveu uma vida igual. Assim, o o, a, a, o o sentimento das famílias dos militares é um negócio muito comunista. Porque é todo mundo muito igual. Sabe? Entendi. Todo mundo tem um carro mais ou menos parecido, todo mundo vai passa as férias nos mesmos lugares. Paulo Benício fala que os militares são comunistas. <laughs> Mas naquele sentido de União Soviética, de todo mundo ter o um mínimo. Sim, sim. Sabe? Ninguém tinha nada extraordinário. Era só o mínimo. Sim. Não, o meu pai fala: porra, eu nunca dei férias boas para vocês o que, que era férias boas na cabeça dele porque o, o, a referência dele era o irmão dele que é engenheiro que ia pra Disney com os filhos entendi, entendi? Tu nunca viu Mickey Mouse Não, a gente ia para praia na casa do Tio Porra, entendeu filho para praia mano é, é isso entende então assim é, esse, esse lance da da é, de, da minha compreensão pessoal de que o importante era ter um, um, um cargo que é me dar um salário fixo, né? esse medo de passar fome, o medo, né? é uma coisa que uma pessoa que tem empreendedorismo alto não tem medo. Né? O cara que. Mas que, que... É, tem. O negócio não é não ter medo, eu acho. Não, mas é muito menos, entendeu? É, o, o cara que faz um concurso público para um cargo policial, por exemplo, ele está abrindo mão de todo o tempo da vida dele para o exercício da função policial. É Sim. muito difícil você fazer outras coisas. E às vezes o cara não quer dinheiro não Às claro vezes que, o cara não. Quer coisa, que não obviamente que quer não policia... policia... o que a polícia ser policial exato. é um poder de autoridade por exato exemplo, um policial tem muito mais autoridade do que eu tenho sim então tá, os caras que são que gostam de autoridade eles podem se sim. atrair mais por essa posição sim. do que do empreendedorismo mas a questão da remuneração é, é, é interessante eu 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 acredito que para mim ia ser é uma transição muito difícil né Trabalhar sem, sem ter uma garantia de salário é, é algo, assim, difícil. Pode crer, pode de imaginar. Mas Flutuações agora... Flutuações de, de condição financeira, né? Eu, eu sempre tive aquele mínimo na minha vida. Né? Os 25 anos que eu morei com meu pai foram iguais, assim. Não teve um período que, puta, a gente estava fodido e outro período estava bem. Não, era... Só aquilo, né? Então, isso acaba prendendo o ser humano um pouco. Dá, dá uma certa é, sensação, sensação de... de segurança. De... Segurança e de rotin... isso, rotina. É. Rotina, é. Isso é, tenho... é importante. Não, não é só você. Todo não, mas mundo eu, eu ser humano. Eu tenho uma versão à mudança. Pode crer, né? Eu tenho querer. dificuldade em mudar, em fazer um negócio diferente, em sair de um lugar, e morar em outro. É muito ruim para mim, é muito estressante. Então, eu acho que são componentes da personalidade que acabam se mostrando... Né, na vida da pessoa, nas escolhas que ela faz. Mas tua vida foi obrigada a mudar pra caralho. Né? É, mudanças radicais, cara. Agora. Sabe um, um negócio que me ajudou pra caramba foi é, não me identificar mais como aquela pessoa. Ah, quem você era no passado? Quem eu era antes de tomar os tiros. Assim, eu, eu olho fotos minhas, que a, a barba era mais comprida tal. Eu, eu olho aquilo, eu penso assim, puta, não, não é mais eu. Aquele Paulo ali morreu. O Paulo que existe hoje é outro. Então isso, isso facilitou. E é, um é a beleza da vida, né? Da gente nunca é. ter que ser as, a mesma pessoa que a gente era é. antes, né? De poder mudar é muito. É bom. É bom é bom, é bom pra caralho. Fantástico. E agora você tá com o, com o curso. Onde é o curso? Como que fala o, coisa o curso? Em Atibaia. Nós temos o Projeto Policial. É né? um curso. É, a gente sempre. Todo mês a gente faz um curso básico e, e um um ou mais cursos avançados, né? Então, dia 31 vai ter o curso básico de armamento e tiro, o Monarca vai estar lá. No sábado eu vou ministrar um curso de defesa residencial. O Diego e o Giovanni vão ministrar o porte velado, e o Orsés vai ministrar o esporte e defesa. Então, três cursos avançados no sábado, um curso básico no domingo. Eu viajo também ao Brasil ministrando curso aí aos finais de semana. Final de semana que vem eu estou em, em Ribeirão Preto. Deixa eu ver se é Ribeirão Preto mesmo. É, exatamente. Ribeirão Preto. Final como que é esses cursos aí é tipo uma palestra? Não um curso de tiro. Ah, curso de são tiro. todos é. os cursos que você dá são cursos na prática. É. É. Né? É. Prática em é. teoria. É. Né? é, vai ter um curso básico, um curso de, de combate veicular. É... E aí eu vou tocando, né? Eu sou professor também de medicina legal, de lei orgânica da polícia lá no estratégia concursos, no estratégia carreira jurídica. E, e isso foi, foram coisas que foram aparecendo na minha vida, assim como é, uma tentativa de, de sair daquela posição que eu vi que era só aquilo que eu ia ter a oportunidade de ter sabe foi meu eu tenho um tempo aqui na minha mão que eu não quero assistir televisão nem jogar Netflix nem jogar computador nem assistir Netflix eu quero que isso se transforme em algo mais sim né então eu Adicione trabalhei a sua carreira de certa forma é porque eu, eu tenho um prazer muito grande em trabalhar por isso que eu gosto de rede social eu gosto do Instagram porque é, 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 o Instagram me deixa trabalhar das 6 horas da manhã às 11 da noite. E o negócio é que você tem que trabalhar sendo você mesmo, né? É o que mais dá certo, né? É ininterrupto, cara. Instagram é ininterrupto. Eu passo 4 horas e meia por dia no Instagram. Pode crer? Fazendo. É fantástico, é maravilhoso. É, o bom que você tem, tipo. Eu sinto que eu não trabalho tanto no Instagram porque a minha vida não é interessante, mas a sua vida parece mais interessante, tá ligado? Você tá sempre dando uns tiros muito foda, com umas armas muito foda, conhecendo muita gente, saindo. Eu acho que, que... Você fala não, a, que mas que você não vê a minha gostam. rotina o dia inteiro ali de sentado naquela cadeira olhando pra uma tela. Isso não é interessante. Cara, mas o que, que você faz na tela? Fico jogando. Então, o jogo é interessante, pô. Eu, eu assisto um monte de coisa no YouTube sobre jogos. Eu não jogo porra nenhuma, mas eu assisto porque eu acho legal. O que, que você assiste? Eu assisto Force, que é um, é um cara que faz review de games e tal. É, eu assisto... Ah, tô ligado esse Force, tô ligado. É, eu, eu acho é ele Force é... Strategy, né, um negócio assim? Não, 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 é... Puxa procura aí. aí, procura aí. É... No YouTube, Force. Eu não, lembro, não. eu não lembro do canal dele. Deixa eu, Deixa eu ver. ver. Joga pra baixo. Não, não é só... Force... Não, não, é um, é um brasileiro, é que tem um gringo não, também. Não, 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 é um gringo, é um gringo, é um gringo. Coloca Force Strategy, mas. Aí, ó, ó. É esse ó, Force gaming, é Force Game, esse cara aí. Ah, Force tá? Game. Por que, que eu assisto esses vídeos? Eu, eu assisto um monte de coisa no YouTube que é bizarra. Eu acho ele, tipo, um cara super inteligente. Tô ligado esse cara, eu já assisti ele. Ele é legal mesmo. É, é legal ele legal gosta de, dele. de MMO, ele gosta de umas coisas sim, assim. Sim, sim. E, cara, as críticas dele. Tipo, a, a Carla fez curso de sommelier. De. Vinho. vinho. É. Então, assim. A Carla é pro vinho, que o Força é pra jogo. Uhum. Tipo, ele falando sobre jogo, mesmo que você nunca vá jogar aquela merda. Você vai saber qual é jogo é bom qual... é, sim, sabe? Sim. Cheio de, de, de profundidade e complexidade. As pessoas gostam disso. Pode crer? Né? É, eu assisto uns canais de, de coisa histórica, sabe? Um alemão que fala sobre guerra. Eu, eu assisto um monte de coisa assim. Nada a ver. Né? E, e eu acho não, super nada legal. A ver, relativo É, mas assim. Sim, sim, sim. É. Que não, não... Eu assisto um canal que faz review de Emma Reed, de, de comida militar. Meal Ready to Eat, sabe que Aham, aham. As marmitas acho... militares. É, eu acho super top. Parece boas comida? Não. Você <laughs> já, já comeu? É, não. Não, mas eu já vi uns vídeos. É, é tipo comida de astronauta, né? Os negócios. os é. negócios assim, né? Hum... É, eu acho super interessante. Então, assim. Tu tem vontade de ir pra guerra? Cara, eu já tive muito. Assim, Teve uns brasileiros comum. que foram lá para a Ucrânia, loucão. Pois é, cara, infelizmente vários Teve morreram um que morreu, já. Né? Teve uma notícia. É, eu, tenho, eu acho que eu tenho ciência de dois ou três que morreram. É, eu fico muito triste. É, quando, quando estourou a guerra, eu tinha recém-operado minha mão. E, e um amigo meu do, do interior do Paraná, que é ucraniano também, ele falou assim: Paulo, se você for, eu, eu te ajudo financeiramente e tal. Eu falei, cara, mas eu, eu não tenho experiência militar. Né? eu tenho experiência no tiro policial no tiro de defesa, não tem nada a cara, ver com se for guerra cara, você policial no Brasil, aqui é uma guerra não, não, não as técnicas e táticas militares Entendi. de exército, eu servi o exército eu sei que é completamente diferente Pode, é... eu não tenho experiência militar a única experiência militar que eu tenho é do exército, eu fui reservista servi como soldado eu, eu não aprendi nada sobre guerra eu não falo ucraniano eu vou chegar lá e vou fazer o quê? Por que, que você acha que esses caras vão para lá? Porque eles têm experiência. Esses caras estavam na Legião Estrangeira. O que, que é, Estrangeira? É, um, é a Legião Estrangeira? A Legião Estrangeira é algo que a França criou com o objetivo de ter uma força armada que não era composta por franceses. Então, se você quiser ingressar na, na Legião Estrangeira, tem alguns requisitos lá de idade e tal, mas, por exemplo, eles não, não querem saber de onde você veio. Sustenta esses pode... criminais ou não? Entendi. entendi Entendeu? Entendi. Você vai lá e você vai servir o exército francês, você vai passar por um treinamento extenso, você vai para a guerra. Né? Eu acho que a Legião serviu é, no Vietnã, serviu em outros lugares e, e assim, se fudeu, sabe? É, a, a Legião Francesa é um, é um grande trunfo, mas é um, é um exército não é, tradicional, né? E, e eu conheço caras que serviram na região e estão na Ucrânia, né? É, são caras foda. Entende? Caras que estão trazendo ali anos de experiência militar para o, o, o confronto. Então, eles estão adicionando. Eu, eu não ia adicionar porra nenhuma. Eu ia ser só um cara com uma mão só. Entendeu? Tá maluco? Você só perdeu um dedo, pô. Você tem a mão. Não, aí. eu tava recém-operado. Tipo, ah, ó, entendi. mesmo agora, assim, eu, eu não tenho plena capacidade de operar arma com menos um dedo. Não? Não. Eu não tenho força nessa mão. Olha a diferença de tamanho do antebraço. De um pro outro. É, esse aqui parece mais de né? É, tipo, eu não tenho, eu não tenho cara. Eu Mas não... os dois são maiores que o meu. <laughs> isso aí, isso aí. Toma umas bombas aí que tá tudo certo. É, é, a, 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 assim, eu, eu não enxergava como... Se eu pudesse contribuir de alguma forma real no confronto. Então, eu fiz a, a questão do financiamento, né? Então... É, mandei dinheiro, promovi né, na internet. Olha, tem um padre brasileiro lá na Ucrânia Sério? precisando de ajuda, e tal. A gente mandou dinheiro para ele lá também, foi super legal. É o que dá para fazer. Eu trouxe awareness, né? Eu falei sobre o conflito numa época que no começo a mídia estava do lado do Putin, estava dizendo assim, não, isso daí já era, era território Tá, é? velho, não tinha essa percepção. tem um monte cara. de gente que falou a favor do Putin. Tem muito que fala até hoje, né? Exatamente. Mas a maioria da mídia eu senti que estava a favor da Ucrânia. Mas no começo era um negócio assim, ninguém sabia exatamente. Então tu... eu fui lá, né? Expliquei toda a origem da guerra. Porra, o bagulho começou no século IX, entendeu? É... Qual que é a relação de Kiev com a Ucrânia? Qual é a relação do Putin com a Ucrânia, né? Porra, o cara escreveu três. É, monografias sobre por que a Ucrânia devia fazer parte da Rússia, sabe? Pude. Tipo, é uma Caramba. ideia fixa do cara, há bastante uhum. tempo. É, então, né, já, já houve a anexação da Crimeia em 2014 e tal. A região de Donbass sempre foi sempre foi é, complicada. Então, eu acho que eu consegui contribuir, sabe, de uma forma relevante. Eu não acho que eu acho que se eu tivesse ido para lá para combater, a minha contribuição não seria tão significativa. Cara, eu não queria. Eu não queria. Tá maluco, porra, velho? É Uma guerrinha, moleque. Nossa, maluco, vamos velho. que vamos. Mano. Guerra? Tá maluco? Todo isso mundo eu tem que, que morrer. Hoje em dia, mano. Todo mundo tem que morrer. É. Eu quero morrer de velhice, porra. Não, quero... porra. Quero... Imagina o que isso merda eu merda ficar cabeça. velho? Não. Puta, ficar broxa, eu jogo, não jogo? conseguir andar. A broxa eu já sou, porra. Não, é, mas aí, porra. Você vai jogar <laughs> Sua mente e não vai funcionar do mesmo jeito, cara. Não vai ser. Não é a mesma coisa. Ah, eu, ah não, lá, até uns 60 anos tá bom já, bom, seria pra ganhar com 60 anos então? cara, tem uma cena, você assistiu Vikings? sim, a primeira temporada tem uma cena muito foda que o, o Ragnar Lothbrok tá reunindo o pessoal né pra ir lá é, é, fazer um, um, um raid né, nos britânicos e aí chega um velhinho assim para ele eu fala assim pô Ragnar né todos os meus amigos já morreram gloriosamente na batalha eu tô com medo de ficar para trás não ir para o Valhalla né? morrer de velhice aqui você deixa eu ir junto claro pô vamos né e o cara vai e morre né é, honrosamente né, destruindo os ingleses então é, é um negócio interessante assim é um negócio que tem um apelo para mim assim eu acho que se eu, se eu tivesse já uns uns cinco herdeiros cara eu tava aí na guerra. Na da Ucrânia. É, não, cara, você é mais corajoso que eu, mais maluco, é, né? Não sei, um é. desses aí. Não sei, não sei. E é, é. difícil ser mais maluco que eu, viu? É. Tem que. Tenho eu, que... Maluco, né? eu... eu sou muito maluco que todos vocês. Foi uma fatídica frase que eu falei antes de ser cancelado pelo mundo. Como né? é que é? Eu falei assim: eu sou muito maluco que todos vocês. Eu acho que. E pronto, fui cancelado. Ah, entendi, entendi. <laughs> Foi um crescendo. Foi, é. tava de É mesmo. <laughs> E a Carla, mano? A Carla gosta de aparecer? Como que é a Carla nesse sentido? Então, ela é muito boa de rede social. Né? É, isso ela... é Instagram? Fazer Instagram, Instagram ela, ela é médica. É neonatologista. Ela é pediatra, é na né, especialidade dela. E, e dentro da pediatria, ela é ainda mais especializada em bebês é, recém-nascidos, prematuros. Entendi, né? entendi, entendi. Então, assim, é um negócio super complexo, cara. Ela, ela recebe lá né bebês de. de... 400 quilos, 400 gramas. Tipo assim, menor que um prato de comida. Caralho. É, e aí tem que cuidar, compensar, fazer é viver. É muito vital, né? Muito super, importante. Super, super, né? É, então, assim, ela, ela manda muito bem na internet, porque me, olha, olha o ombro dessa menina, Ela é forte, né? Ela é forte. Ela né? é forte Verdade, então, é. Ela, é. ela tá fazendo é, pós-em-medicina do esporte também. E é uma mulher fantástica, cara. Você conheceu ela como? Então... Chega não. aí, cara, senta aqui, senta conversa aqui, com ele. Senta aqui, aqui ele. meu amor. Eu preciso ir no banheiro rapidinho. E é, aí, ó, e aí olha aí você... que legal. É, e aí você conversa. Venha, Vai você lá, tá cara, linda. vergonha. É. Esse cara é forte cara, é, pra caralho. É, eu acho que ela é mais. Ou, oh, tira uma queda de braço com ela depois, mano. É, eu não quero me humilhar. <laughs> Mas fazer é só um parênteses: que o Monark tá tomando vinho no, no, no copo, copo um de americano. coca, né? É, eu acho que a gente tem que mandar um, um kit de Vou taças uma taça, pra ele. um abridor, bonitinho. É. É, então, como é que a gente se conheceu? <laughs> né? Essa é uma, uma história que eu tenho muito carinho. E que pra mim ela é uma história marcada de, de destino. Destino? É. Você acha que foi é, destino? Eu, eu acho que foi. Ah, ah bom. Você sabe que né, eu sou católico, acredito em Deus. E eu acho que Deus pensou assim: o Paulo já tomou no cu suficiente na vida. Agora eu vou colocar uma pessoa boa para que ele possa amar, respeitar e, e ser feliz um pouquinho. Fazer uma família, né? né Fazer uma família. Né? Então, eu acho que foi isso. Né? E, e para mim, né, o nosso encontro assim ele aconteceu de forma muito natural. Né? É claro que eu estava ali né o tempo todo né, esperando e preparando o momento certo de dar o bote <laughs> é, e que foi bem sucedida né, é, mas eu acho que, que foi natural assim foi tranquilo se quer, quer contar o nosso primeiro encontro Ai, <laughs> primeiro encontro o Paulo foi muito espertinho, porque bom é treino né então ele pegou este gancho específico ah. e fez uma proposta irrecusável é. Ah, vamos, vamos marcar vamos um treino juntos. Um treinar. É. Daí eu achei que fosse ficar por isso. Achou mesmo? Não, assim, tipo, passa lá em casa, talvez. Assim, vamos marcar. Não, mas aí eu fui te buscar. Não, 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 não. Antes disso eu tô falando. Não, eu já tava falando, vamos treinar, vamos treinar. Vamos treinar. Eu, mas eu também não, tava sentindo eu... você, entendeu? Não, só que eu falei: "Vamos". Vamos. Mas aí um minuto depois aí, "Amanhã". Amanhã. Aí eu... Então, é exatamente isso. <laughs> o cara tem que sentir, né? <laughs> Oh, senta aí, mano. Pega um Finge que é seu. Finge que é seu o tá um podcast. Vou ficar de, de, de espectador aqui um pouquinho. É, e é aí... a É, minha pochete. Tem de tudo aí, Monark. Monark, é... a gente vai te dar uma taça, viu? É meio foda é, esse é copo aí, aí mano. Copo, não, mano. Não, não. É. Nós vamos te dar uma taça. Ó. É. Fica mais bonito. E, e aí... Um... Amanhã? Não, então, a gente tá contando o primeiro encontro aqui, né? É que, bom, a Carla treina, então, né? Eu falei assim, ó, oh, vamos treinar, né? Aí eu, eu senti, né? ou oh, vamos fazer um treino? Porque é um negócio sem muito... É, convidar para fazer um treino uma pessoa maromba é um negócio que pode ser interpretado na amizade. Entende? Então eu não, eu não forcei. <laughs> as. Entendi, você não tava conseguindo. Eu não tava tipo. Exato. Não, eu não tava assim, mano, vou, vou bater na mesa aqui, tudo ou nada. Entendi, entendi, entendi. Né? Eu fui light, né? E, e, e veio a resposta positiva. Vamos. Aí eu falei, mano, agora vamos. Ô, é né? só que eu achei que eu, eu falei, vamos! Aí ele, amanhã. Claro! Você já pau. O sentimento Exatamente, ali, já mostra desses decisiveness, né? É. Já vai pra. É, o cara decidido, decidido. né? Decidido. O cara decidido. Mostra que você é um cara decidido. Destinado, ponta né? firme. Né? E aí foi. né? Eu falei assim: oh, vamos treinar então. Aí fui buscar ela pra treinar. né? É, já vou te dar o, o lance pra causar aquela primeira impressão assim, foda. Você já vai, sai do carro, abre a porta pra dama, coloca ela dentro, fecha, pá. Pronto aí já conquistou. conquistou não não mas um detalhe ele, não detalhe separou é. o carro aí ele tava com o capô aberto aí umas pessoas já pararam para tirar foto aí ele falou você sabe trocar ver se o óleo tá bom do carro aí eu não aí ele já me ensinou isso <laughs> Poxa, macho pra caralho. Falei, pra negar, né? é, é, exatamente não, eu falei, é, ah, esse Eu aí... troco o óleo do carro quando precisa, tal. Tá <laughs> aí levei para treinar, né? Treinamos, tal. Mas já foi ali, já foi, já foi com segundas intenções, né? O, o treino assim já foi aí. Já. Já, já. Já. Ah, ela não agora claro que não. <laughs> mas é, é... A <laughs>

Vou ter voz aqui agora? Não, cara, ainda, não. ainda não. Agora eu e o Paulo entrevistando a Carla. A Carla. Nossa, vamos Nossa, lá. Nossa, ela, ela tem treino. muito conteúdo, cara. <risos> Mas <risos> você Pô, viu cara, que. Você passa esse copo pra mim, por favor? Vai de prematuro a whey protein. Creatina, é. bomba. <laughs> já tomou bomba ou Monark? Nunca tomei bomba, cara. Nunca? Nunca tomei Mas bomba. você já treinou na vida já ou. Treinei, você... já é? É, não. Bom, peraí, o que, que é treinar? Né? Ah, ir pra academia, fazer musculação. Tá, Frequentemente, eu fui, eu fui, é. Mas, tipo, eu nunca fui disciplinado na parada. Você não gosta. Não, pior que não, eu até gosto. É que eu tenho, eu, eu tenho um defeito na minha vida. Hum. Eu sou preguiçoso para um caralho. Mas todo ser humano tem um defeito, irmão. Não, e, vários. E, não. No mínimo um forte, assim. Sim. E você não tem capacidade de compreender o defeito alheio. Porque, por exemplo, eu não tenho preguiça. Eu não consigo nem imaginar o que é ser preguiçoso. Eu não tenho gula. Eu não sei o que é imaginar ser guloso. Né? Mas você sabe exatamente o que é preguiça. Sei. sei e você muito sabe bem. Mas exatamente o que, que ela saber. faz para você. É uma merda. É uma merda. Só faz merda, cara. A preguiça, é. preguiça é aquele sentimento que você tem quando vai ficando mais velho. De tipo, olha o tanto de tempo que eu desperdicei na minha vida. Que eu poderia estar tá fazendo uma coisa foda... E, e eu tô jogando a minha vida fora porque eu sou um preguiçoso de merda. Uhum. Infelizmente eu tenho muito isso dentro de mim, entendeu? E muitos arrependimentos. E cara, não é, é o suficiente se... para fazer com que você se confronte. Com... <laughs> porque eu tenho outro defeito. <laughs> um vai somando ao outro. É, eu sou. Não, eu acho que é o mesmo defeito, se for para pensar, hum. que é o da preguiça. Eu sou tão preguiçoso. Porque a minha que, é, você tem... que você é maior do que esse sentimento de tempo entendi, perdido. Entendi, entendi. Do que a revolta. É... é, eu tenho revolta com outras coisas. Eu tenho revolta com autoridade, por exemplo. É sério. Não. Tipo, je... não. eu não gosto do Estado. Por que eu não gosto tanto do Estado? Porque você não quer que manem em você. Exatamente. Entendi. Eu também não gosto. Sim. A Carla também não. Não. Normal, acho que é. todo mundo que, porra, não é um. Bom, se bem que eu também Não, sou... tem gente que gosta de ser dominado. É um, traço, é, um de personalidade. traço de personalidade. Ah, mas eu fico pensando que o cara a, o cara ou a mina, não sei, ela quer ser dominada em certas questões. Ela Ninguém gosta de ser dominada na vida Não, inteira. porque existe uma liberdade em abrir mão da responsabilidade. Quando eu servi o exército, eu senti exatamente isso. No exército, você, quando você é soldado, você não precisa pensar em nada. Você não, precisa, você não precisa resolver nenhum problema. Toda a sua vida é comandada pelo exército. A hora que você dorme, a hora que você acorda, o que você come, como você se exercita... o tudo. É, São isso é pessoas porque... mais executoras, né? De é. Idioma. Isso tira a sua necessidade de ter que pensar no que vai fazer e é um alívio nesse É, sentido. é um alívio. É um alívio. A pessoa que é dominada, ela tá aliviada. Porque ela não tem a responsabilidade de determinar o próprio futuro. Puta, eu queria ser dominado por pais bilionários, então. <laughs> é que os meus pais não eram bilionários e eles tentavam me dominar. Não, Entendi. desculpa, pais. Eu não tô falando isso de vocês, não. Eu tô brincando. É. Meus pais foram muito Eles bons. só foram, tipo pais, né? Sim, sim. Como sim. tem que ser. Né, sim, e eles nem tentaram me dominar, na não, real, cara. Não, não. É. Senão não tinha tornado é, essa porra é, preguiçosa é. pra caralho, entendeu? Entendi. Então. Desculpa, pai, estou falando mal de vocês necessariamente, viu? E a culpa é minha, eu que sou um bosta mesmo. <laughs> não é só deixar isso claro. Eu não quero, a... Pô, a cara, é eu, eu, eu me sinto muito mal, assim, com a, a forma como você se refere a você mesmo, assim. Isso me, me machuca, assim, cara. Por que, cara? Porque eu acho que as pessoas não devem fazer isso. Se menosprezar, de é... se autodepreciar. É, eu acho que uma coisa é você assumir um. um um defeito uma seu vulnerabilidade. uma vulnerabilidade é. sua eu acho que isso é, é muito bom mas você é, falar dessa forma de você mesmo assim eu, eu acho que é ruim para sua alma cara eu acho que é, é ruim faz seu sentido faz sentido assim você você é um cara tão querido tão respeitado é tem gente a, tem tem pelo menos um filho da puta assistindo aí tem oh. tem quase mil tá então tem quase mil pessoas ali Entende? Então, Sim. são pessoas que gostam de você. Você provavelmente já ajudou gente na sua Que susto. Você provavelmente já sust... já, já ajudou já gente na sua gente. vida. <laughs> então, assim, você tem um monte de motivos para ter orgulho da sua existência, né? Não, eu tenho, mas eu acho que esse esse negócio de de auto depreciar vem de uma um porque eu sou arrogante. Entendeu? Tipo, eu não acho que eu seja realmente o máximo da arrogância, mas eu sei que existe uma arrogância muito grande dentro de mim. Hum. Entendeu? E aí, eu tento combater essa arrogância hum. me humilhando. Hum. Tipo, no sentido de que. Eu sei que eu sou um bosta e muitas vezes na minha vida eu me senti muito foda. Uhum. Entendeu? E aquilo me tornou arrogante. Entendi. Então, eu... Você deixou subir. Deixei subir várias vezes. É. Várias vezes. E aquilo. Eu acho que é esse meu negócio de tentar ficar então. me humilhando é justamente uma um anticorpo que eu criei para minha Mas própria eu acho mentalidade. Que o, o ponto ideal limite, né, é, é você pensar o seguinte, por exemplo, é, eu nunca tive um acidente de tiro num curso, entende? Por quê? Porque eu sempre fico imaginando como pode acontecer. Eu não fico confiante. Sim. Eu não acho que eu sou foda porque eu nunca tive um acidente. Eu acho que o tempo todo vai acontecer, o tempo todo eu posso fazer merda. Então eu acho que uma forma melhor de psicologicamente colocar em xeque essa questão da arrogância é você o tempo todo tentar ser humilde. Mas não se depreciar, cara. Isso eu acho, eu acho ruim. Faz sentido, né? É. O Jordan Peterson fala só para lá, Nunca fale ah, não. Algo, não. algo que você vai sentir... Foi uma das primeiras menos, coisas né? que, eu, que eu falei para Carla. Não foi assim. verdade. Ela, ela... Poxa, ela treina pra caralho. Ela é super forte, né? E, e comparativamente com outras mulheres, ela, ela se sentia menos feminina. Né? De certa forma. Né? Eu falei que, a, que eu falei, eu, eu sou ogra. É. Eu é, falei mesmo. Não você não é uma ogra. É a princesa ela Fiona, é princ... ela não, não, mas ela, ela é uma princesa, ela é super delicada, ela é super feminina. E, e eu falei assim, meu, não fala mais isso, porque não é bom, sabe? É que nem eu, eu ficar falando, porra, eu sou deficiente. Eu não sou deficiente. Não, cara. É? É, é, entende? Sim. Pô, eu, eu tenho um monte de problemas, mas eu não. Foda-se. Entende? Não, eu entendo. Não, isso, é, isso é verdade. É. Talvez eu tenha que melhorar nesse sentido. Assim, eu sou também. Toda arrogância é acompanhada de uma insegurança muito forte. Sim. É, se você é muito arrogante, é porque você sente dentro de si que você não vale o que você se põe no mundo. É a síndrome do. do, do... Impostor. Impostor. É. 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 Sim, sim. Estou fazendo aqui uma sessão. <laughs> é. Terapia. <laughs> Trevi em grupo. <laughs> Mas é isso, cara. Pior que é, cara. E... Mas isso é abrir a vulnerabilidade? É. Sim. Se... Sem se depreciar. Se... É uma característica sua. Você fala sobre isso. Lógico, quando não tá sangrando mais, né? Porque às vezes é uma coisa que você não quer abrir. Sim. Às vezes é uma coisa que não tem ninguém que pode te ajudar naquele momento. Então, se não tem, pra que, que você vai abrir isso? Só vai te trazer gente julgando. Hum. Exatamente. E você? Conta para mim como que você... Que você conhecia o Paulo antes de, tipo... Você conhecia a persona dele antes de conhecer ele pessoalmente? Não. Eu não sabia isso. que ele era ele. Isso é interessante. Eu só fui saber a história dele depois que eu, que eu conheci. E como que você lidou com essa parada toda? Sabendo que, tipo... Você falou, assim, tipo, há um cara que passou por maus mocados com relacionamento. Como que você lidou com essa parada? A, o primeiro quando eu quando eu nunca eu... te perguntei isso. Você teve medo de ter um relacionamento comigo porque eu podia ter problemas em relação a isso? Eu nunca tive medo porque na minha cabeça assim ele é uma pessoa tão forte. Quando eu li a matéria porque eu não assisti entrevista, eu, eu eu foi pelo Google. Eu tava procurando coisa do projeto policial e daí de... começou a aparecer notícia. Eu falei nossa meu deus que história ele aí eu falei esse cara com certeza ele vê a vida de uma maneira diferente do que as, as outras pessoas ele tem uma outra perspectiva ele viu a morte diante dos olhos assim e ninguém oh, assim tiros, né? e ninguém não e ele viu mesmo né porque assim Sim. ele tinha certeza absoluta que ele ia morrer naquele momento foi deus acorda e se e rasteja ali. então eu pensei um homem desse que passou por isso ele ele não é assim ele tá fora do do, âmbito do comum no, do, do sentido comum é, sim, com certeza. exato e o que me deixou assim com certeza segura para saber que é a maneira com que ele foi julgado e com que ele se portou diante das coisas sempre é bom Paulo fala muito bem né é, muito foi dito sobre ele e eu nunca tive dúvida nenhuma assim da Mas como que você você percebeu pelo pelo por estar com ele assim, se sentiu a meio que a alma dele de certa forma? Sim, porque ele sempre foi muito verdadeiro transparente comigo, até mesmo em relação a esse assunto. Então, qualquer coisa que eu, que eu queira perguntar, eu tenho certeza que ele não tem problema não que não doa, né? Porque sempre revisitar Sim. isso deve Mas é importante para ele revisitar essas paradas também, né? É, acho que agora sim, né? Porque já passou bastante tempo e tudo. Mas ele é super transparente. Ele me deixou muito segura em relação a você pode perguntar o que você quiser. Eu não tenho nada para esconder. Você pode acessar qualquer informação. Mas não tem nem porquê, né? O, o, o ele foi foi vítima de uma de uma tragédia, assim. Não tem nem espaço para duvidar. Ele, ele foi uma tentativa de homicídio em cima do cara sim. dele. Agora, uma coisa que eu tive que me preparar para estar com ele. A rede social. É. Aí. Na que o cara famoso é difícil, né? Nesse sentido. É, e é pelo. Não é pelo assédio das pessoas, que graças a Deus é maravilhoso. Ele tira várias fotos por dia, com todo o carinho do mundo. As pessoas têm um carinho imenso por ele. E é, assim, 90% mesmo, assim. É. é... Bizarro, é muita gente que tem muito carinho. É, e quem não gosta não vai chegar perto do cara. Agora, armado, né? os 10%. Dez... É, é, tem isso. Mas é, eu agora. Eu nunca fui, eu nunca fui atacado pessoalmente. Óbvio, ah, o que, que vai atacar o um cara é. que porra, Tá com uma bereta ali. Mas esses 10%, assim. É... Eles estão na rede social. Estão na rede social e. Os haters, né? Ah, haters. não, na rede social só tem hater. É um absurdo. É, é o oposto da vida real. É. Exato. Na, na rede social, eu entro no Twitter. Eu sou o nazista, eu sou o monstro, <laughs> eu sou o filho da puta máximo. Na vida real. Todo mundo quer tirar foto com você. Todo sim. mundo te trata bem. É os caras mais velho na, na, na rede social, eu sinto que é os caras mais jovens que me odeiam. Mas o mais incrível é que as pessoas inventam coisas, né? Como se. Si... histórias verdadeiras. Não, não, com a direita, perto da TV. Beleza. Que... Ah, a Lu fez uns um churros aí sim, pra nós. Gente, ah, que. Vocês vão adorar. Churros. Vocês vão adorar. Manda ver. É, vocês sim. são fitness, né? Aí é foda, né? Tô tá acabando com o treino eu sou de vocês. Gordo, né? velho. Não, ele é, um... é Eu sou gordo. Não, eu vou comer também. Alma claro. de gordo, né? Como dizem. Hum. Bom. Ah, mas eu acho que a internet abriu um espaço aí pras pessoas que não. Não tem coragem, né? De mostrar a cara. Os perfis, é engraçado isso, que não tem foto, né? Hum, foto é... de anime de um jogo ou de Exato, um, ou nem um ator mesmo famoso foto. Do, do lado de fora. É, e as Mas pessoas... a gente a gente conversou muito sobre isso assim como seria né e, e ela ficou né não pode ir fica tranquilo vai dar tudo certo vou te né, vou, segurar, vou segurar né? e segurou assim quando a gente publicou foi no dia dos namorados a gente publicou foto e tal meu oh, você tinha quantos isso. seguidores será ah. 2 mil? mil, faz um mês. Tá com 10 mil seguidores. Foda demais. E tipo, engajamento top, um monte de pergunta na caixinha, feedback super positivo. Mas teve uns dois, três momentos ali que foram, foram negativos, assim, de. de gente, enchendo o saco, saco, falando. É só é fake, essa porra, né? Nada, nada real. É só um otário é. que tem muita raiva dentro de si. É. Precisa destravasar em alguém que ele sabe que não vai poder fazer nada porque tá na internet. Hum. É isso, basicamente, né? É, é só. O... Todos os haters são pessoas Amarguradas, pequenas. É, é pequenas. É. Gente pequena. É. Se o cara é foda. Se o cara é foda, ele tá ganhando dinheiro pra caralho, ou ele tá muito feliz no trabalho dele, ou ele é muito bom profissional em alguma coisa. Ele não vai ficar parando o tempo dele Nossa, pra ficar claro enchendo o saco dos outros, porque ele não se importa com os caras. Imagina. Ele tá feliz dentro do seu próprio universo. É. Mas é uma no super bem e. Tá indo super legal, assim, na rede social, tá indo muito bem. Né? Logo mais vai estar tá atendendo aí o pessoal da medicina do esporte. Você quer fazer, tipo, acompanhamento de fisiculturista, essas coisas? Ah, ou pe pessoas, pessoas que querem como... melhorar a performance. Que querem se tornar um fisiculturista. É, ou não, ou quer só melhorar o treino. Porque hoje em dia tá, tá bem alta nessa. Tá, e é, é uma trend positiva, na né, minha super. opinião. Super. Super. É, a gente vê assim o, o, a questão da saúde, cara. É, o meu pai, é, ele é um, um ser sedentário. Né? Se ele, é tipo eu. Se ele puder ficar deitado, ele fica deitado <laughs> o dia inteiro. E ele fala assim, filho: eu, eu acho que eu só não morri com 40 anos de idade porque eu entrei pro exército e aí no exército eu era obrigado a fazer atividade física. Meu pai, com 14 anos de idade, tinha 100 quilos de curto. Pode crer. Entende? É, ele tem diabetes tal e, e eu vejo assim um, é um cara que a gente conversa sobre isso né como é que é possível uma pessoa não querer fazer exercício físico né ah eu te digo como é possível então para <laughs> a gente é uma coisa tão prazerosa porra, aí treinar treinar junto a gente até pensa não pô amanhã vamos fazer tal coisa depois porque meu vamos treinar antes tal passa a ser uma coisa tão grande dentro da vida né tão positiva com resultados né Será que vai comer alguns hum. com resultados tão bons que é um negócio que a gente quer né? que eu não consigo eu não consigo compreender como é que funciona não a ter vida isso. de pessoas que não fazem isso cara é muito patética e ridícula é, é ficar na porra do PC o dia inteiro usando a, os jogos para você ter aquela química cerebral é. da endorfina de recompensa porque você ganhou a parada ou não quando é. você podia ter isso mas você podia também ter o exercício que ia te dar um combo, de mu uma, uma multiplicação, porque você ia jogar melhor os jogos também. Cara, eu, eu joguei 340 horas de Modern Warfare 2. Pode crer. Né? É, mas teve um momento na minha vida assim, que o, o jogo parou de fazer sentido. Quando foi? Foi quando eu passei no concurso. Isso em. em Quantos anos você tinha? você tinha? 25 anos. 25 anos. Eu, eu comprei. Uma das primeiras coisas que eu comprei com meu dinheiro foi um PC de game. gamer. E, tipo, eu nunca joguei nele. Uhum. Nem uma hora. Nunca. Quando eu vou pra Curitiba, né, com meu irmão, eu jogo alguma coisa no, no PlayStation, só. Assim, hoje que eu tenho dinheiro pra comprar um PC foda e, tipo, rodar tudo que eu quiser, eu não faço. Não tem eu interesse. Não quero. Não tem, realmente não tem interesse. Mas eu, eu entendo a, a indústria do videogame como um. um é, na, com a mesma intensidade da pornografia. Eu acho que pornografia, videogame. E, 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 e drogas estão no mesmo nível. De, de intensidade de sequestrar o. A... De destruir o ser humano. As três coisas são igualmente Puta, eu, drogas, destrutivas. Drogas, videogames e. Pornografia. pornografia. Puta que pariu! Você tô consome frudido? pornografia do consumo. Cara, é. Péssimo. Seu cérebro. Péssimo. Mas eu tô acostumado já. Eu larguei pornografia faz dois anos. E larguei masturbação faz uns três meses. Total. Total. E melhorou sua vida pra caralho? Em tudo, cara. Em tudo. Assim, se você imaginar que um, um antepassado seu, 200 anos atrás, ele ia ver, no máximo, 20 pares de peitos. Sim, e não eram uns pares de peito de umas gostosonas. Não, é tipo depilada, normal, Um é. silicone, harmonização é. é, <laughs> facial, é. boca preenchida. Interpretando um personagem. É, né? da, da, da loucona que, que ama sexo. Exato, era uma pessoa normal. Né? É, o meu avô, o Francisco, é um grande galanteador, <laughs> né? vocês entenderam é, <laughs> é um cara que com 84 anos estava dando couro. entendeu porque era inventar viagem a vida disso. também mas era era a forma como a química cerebral dele funcionava ele só teve estímulos reais né é, a gente né eu a minha primeira playboy eu tinha acho que 12 13 anos a playboy da feiticeira né mas Playboy, cara, o nível de estímulo que aquilo proporciona pro seu cérebro é baixíssimo. É uma com página que né? tem uma hoje foto, na internet, né? uma foto. É, é, ah, não hum. tem nada a ver com um vídeo. O que destruiu a mente do homem foi a pornografia em vídeo. E Porque no celular, você tem... né? Ah, mas no computador também. É, em qualquer mas lugar. No é a... é é, celular eu é tá falando. É, eu concordo. É potencializou. potencializou, potencializou, exato. Mas é, é a intensidade desse estímulo versus a realidade. Então assim nunca, nunca na sua vida você vai ter um estímulo na vida real que se aproxima de uma sessão de cinco minutos de pornografia nunca, é impossível a não ser que você, sei lá case com uma porn star não, mas Como ela não é vai ser uma porn star todo dia faz sentido a vida real é um homem e uma mulher com problemas, dificuldades, defeitos, sono, cansaço, dívidas isso é a realidade é, e a, o estímulo da então beleza Todo mundo sabe que pornografia é uma merda. Leva inevitavelmente à brochidão, à incapacidade de orgasmo, à insensibilidade, porque é isso que vai acontecendo. Você vai, você está tão estimulado per, por, pela pornografia que a vida real não te estimula o suficiente para você uhum. ter um orgasmo. Esse é o final do Faz cara que pra pornografia. Aí. Sim, sim. E aí o problema da masturbação a é a sensibilidade da mão, que não tem nada a ver com uma vagina. Não, uma mão muito mais bruta, né? Muito mais intensa. Sim. Então você está condicionando o seu orgasmo a um estímulo manual. E nunca uma mulher Pô, consegue mais uma... tem mão. <laughs> Ainda é. bem que ele falou as mulheres. É. Podia ser pior. É, é isso, entende? É, é muito melhor para você em todos os aspectos. É, eu concordo e discordo. Do que que você discorda? Eu discordo do homem solteiro. O homem solteiro tem que correr atrás de mulher, caralho. Ah, mas às vezes não vale a pena, né? Claro que vale. Ah, não vale? Pô, você sabe que às vezes não vale. Não. Você vai se fuder, <laughs> mas é normal. Você vai se fuder. Faz parte da vida, cara. Sim. Sim, sim. Entendeu? Uns um se fodem mais que os outros. Mas todo mundo conhece um cara que se fodeu por causa de mulher. Ah, puxa, é o que mais tem, exato. Aí, é o que mais tem. Faz parte. É, faz parte. Desculpa, eu vi. Não, <laughs> Mas é, não, é, eu sinto que eu. Uh, cara, quando eu era jovem, eu não queria saber desse papo, não. De não pornografia, não. Eu falei, mano, eu sou um nerdão. Nenhuma mulher dá, dá, olha para mim. Eu não consigo comer ninguém. Eu não consigo comer ninguém. Se eu não bater punheta, o que, que eu vou fazer? Então, o que que acontece se o cara resolver não se masturbar? Ele fica numa angústia infinita. De fazer o quê? Gozar! Exato. E pra isso ele tem que fazer o quê? Se masturbar. Não. Não! Ele tem que arrumar uma mulher. Como é que ele arruma uma mulher? Ascendendo na hierarquia da dominância. Melhorando. Melhorando como ser humano, ficando Faz mais sentido. forte, ficando mais rico, ficando mais inteligente. Porra, você tá jogando a sua energia vital que ia fazer com que você saísse da preguiça hum, na meia, que você tocou a punheta lá. Entendeu? Sim, sim. Mas eu acho que a gente não pode ser muito radical nesse sentido. porque tem, tem que ser radical. Você acha que, tipo, você tivesse um filho. Não, eu, eu vou falar desde o começo. Não bato o punho. Vou explicar: olha, é, masturbação produz isso. Não é bom. Nunca foi bom. Em nenhuma, nenhum contexto é positivo. Pornografia vai destruir o seu cérebro por causa disso. Nenhum contexto Acabou. é positivo? É difícil falar isso. Não, cara. Não, Porque você está estragando a sensibilidade do seu membro. Você está estragando seu pau. Basicamente, isso. Mais ou menos. Porque se ele ficar um tempinho sem bater, ele volta, né? Porque desensibiliza, né? Sim, mas, mas é. Mas é a sensibilidade é, rotinas, é psicológica também. É rotina, né? Mas é psicológica também. Então, você condiciona o orgasmo àquele estímulo específico. Como mulheres que usam vibradores muito fortes. Isso. Nenhum pau. Nenhuma Vai língua de né? dedo é, chega naquilo. Tem Sim. mulher que só tem, consegue ter orgasmo. Clitoriano. Com vibrador. É. Sim. Com só... um vibrador elétrico lá Exato. no 220, entendeu? É Faz tudo a questão de sensibilidade, né? Costume. Vou parar de bater punheta, então. Nunca mais. Vai ser bom pra você. Dois anos você tá sem essa? Dois anos sem pornografia, uns três, quatro meses sem punheta. Não dá vontade às vezes? Zero. Então dá três, vontade cinco meses ser... e não é dois anos. O quê? Por que, que tá só há três meses e não tá dois faz, anos também? Porque faz, então faz dois anos hum. que eu li um livro chamado Your Brain on Porn. É, eu já ouvi falar desse. Que é fantástico. O cara mostra exatamente aquilo que acontece com o cérebro do ser humano que que consome pornografia. Ele explica exatamente qual é o ciclo da dopamina ali Isso. dentro estimulando recompensa o cérebro, rápido, né? a recompensa, ele explica tudo, é um livro fantástico. E ele fala, no final ele fala dos caras que foram que, que buscar um tratamento. E aí você pensa, mano, eu não quero ficar que nem esse cara. Entendeu? Eu não quero ficar broxa. É, porque é, é o seguinte, pornografia gera uma tolerância. Então, Sim. todo mundo começa assistindo o videozinho normal. Dali a pouco tem duas mulheres, dali a pouco Sim. tem três uma, mulheres. Uma trans. Ah, tá vendo? Tá vendo? É esse o ponto. Sim. Porque você sempre tá buscando um estímulo mais intenso porque aquele já não é o suficiente. Daqui a pouco o cara tá assistindo pornografia de anão e de vovó e tudo mais. É, cada sempre uma, ah, uma mais, uma pira diferente. Exato, não tem limite, não existe limite para pornografia, entende? Pior que não. O que, o, o que, eu gostaria, do ponto de vista científico, eu queria ter acesso às estatísticas do X Vídeos para poder entender o que que os homens assistem. Do ponto de vista proporcional. Sabe o que, que você vai encontrar? Hum. Você vai encontrar uma grande maioria. Uma grande maioria não, por exemplo, 50% que assistem coisas normais. Você vai aí, aí vai diminuindo a porcentagem a, a, coisas cada vez mais bizarras. Até que tem uma porcentagem de seres humanos que só conseguem atingir o orgasmo com oito telas ao mesmo tempo de coisas violentas envolvendo matéria fecal. Entendeu? Okay. É isso. Ainda não cheguei nesse nível, graças a Deus. É, mas é isso. <laughs> né? Qual que é o problema? É que você consegue resolver tudo isso se você não usar. Pronto. Eu falei, meu, não vou mais assistir pornografia. Acabou. Não vou mais. E foi fácil? Eu ainda me masturbava. Então, né? Mais ou menos. Compensou. Né? E tem um período que você fica ali. Pô, não é tão legal sem pornografia. Se mastur é, a vida, assim? Sim. Não, a masturbação. Ah, não, sem, sem pornografia eu não consigo nem masturbar. Eu, Exato. Eu passei, tipo, o que, que imaginando? Entende? Mas quando eu era criança, eu imaginava pra me masturbar. É. Mas uh, você vai chegar ao ponto em que a, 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 a sexualidade se manifesta de forma natural e sadia, né? Que é pô, você olhar uma mulher bonita e pensar assim, nossa, né? Ah, né? mas tá ela, ela não mulher. faz a performance XYZ Exato. sem graça. Você só quer uma mulher normal porque é, o, é a realidade faz sentido então se tua mina tá sabendo todos os paranoes do, do pornô quer dizer que tá uma coisa errada ali não porque é natural que ela tenha o desejo também de te proporcionar prazer mas é, ela não precisa ter um, um, uma performance é, é, super diferenciada para conseguir te proporcionar prazer entende pode ser uma coisa normal e sim, vai ser sim, super sim. legal não, é como uma refeição é exatamente como uma refeição. O que, que é mais gostoso? Qual que é o seu sanduíche favorito? Meu, pessoalmente? Ah. Eu gosto pra caralho do Big Mac. Eu gosto. Pode Big ser. Mac sem cebola, é o meu favorito. Big Mac. Qual que é a diferença entre um Big Mac e um prato com carne, batata e legumes? Esse daqui é cheio de gordura, é cheio de açúcar, é cheio de carboidrato. Esse daqui tem proteína, tem carboidrato e tem fibra. E tem gordura. Esse daqui é muito melhor para você. Mas esse daqui é muito mais palatável. Porque ele foi desenvolvido para clicar nos seus é, neurotransmissores. É tudo na Adopamina, Que você evoluiu é. para é, ter uma, uma reação de prazer. O ser humano evoluiu para ter reações de prazer que hum. geram um instinto de sobrevivência. Comer, reproduzir. Manter-se a salvo. Né? Isso tudo gera prazer. Mas aquilo foi explorado dentro da lógica humana, a capacidade de manipulação da realidade, até o ponto que é isso que, é isso que acontece. O cara só consegue sentir prazer comendo o um hambúrguer do Big Mac. Né? Não consegue e... comer um, um brócolis, um alface. É. E, e sentir... pensar assim: nossa, que delícia esse brócolis. Pode crer. Entendeu? Viu, Coca? Hum. <laughs> Ele tá sem microfone. Mas o Coca <laughs> é o cara dos fast food. Fica é comprando é. um sagodinho? É isso. É uma merda. É recompensa né? rápida, né? Pô, isso eu falei aqui... que eu sou o cara que vê pornô, pô. Tamo aqui abrindo é coração. É o coração. Tá cara começando cara... a abrir as coisas. Assim, comparativamente, você tá suave. <laughs> é. Aparentemente, não. É bom. <laughs> É foda, né? Por Com... isso que você não, não gosta de treinar. Porque não é uma recompensa rápida. É verdade, faz todo então, sentido. Então, o mundo, isso aí. Ele é... a gente está muito dopaminado. Então, uhum. nós procuramos coisas que nos dão recompensas prazer rápidas. Prazer Sim. instantâneo. Desde as relações interpessoais, que está muito no. Você me desagradou, posso trocar. Então, é recompensa rápida. Até o açúcar, eu preciso comer. Não é legal comer brócolis, não tem recompensa rápida. Eu não vou para academia, não tem recompensa rápida. Ah, eu preciso ver pornografia, eu preciso de uma recompensa rápida. Então, o mundo tá muito dopaminado. Então, a gente quer. Por que, que você fica escrolando o celular? Escrola. Quanto, vários vídeos. vídeos vários É impressionante dopamin... isso. Então, porque a tela. É uma recompensa rápida pro teu cérebro. Intensa. O mundo é devagar. O mundo passa de uma maneira devagar. O mundo devagar. real é lento. O mundo real é sem graça. Então você olhar uma criança brincando e falar: Puta que merda. Espera aí, deixa eu escrolar um pouco. É a recompensa rápida cerebral. Faz sentido. Mas aí o meu, meu cérebro, que é preguiçoso e que quer ficar arranjando desculpas para se manter do jeito que é, fica pensando: Tudo que é. Legal pra caralho é também extremo. É. Tipo, um jogador de futebol pica que, porra, vai lá, ele. Tudo tem que ser rápido pra ele. Ele não se sente feliz numa. numa situação, num esporte que tá, sei lá, jogando comigo. 11 eu. eu assim 11 otário que eu vou passar a bola que isso aqui não é desafiador, entendeu? E a gente uh, valoriza pra caralho o cara que joga bola pra cacete. Então, tem uma. Uma, uma dicotomia e tem uma, um paradoxo aí, no sentido que tudo que você faz ao extremo, tudo que você faz que é muito bom e que é reconhecido é também aquelas coisas que, que geram um potencial uh, dopamínico nossa. mais forte. É, sim. Então, será que, tipo, dentro do sexo, por exemplo, não é o sexo mais avançado aquele que gera mais dopamina? Não. A graça da dopamina é que existem receptores dentro do seu cérebro e que eles são preenchidos, se saturam, exatamente, até o ponto que eles estão saturados. Então, se você faz um jejum de dopamina, você volta para o seu estado em que o brócolis é extremamente satisfeito, satisfatório, que o sexo normal é extremamente satisfatório, mais do que a pornografia, mais do que o videogame. Faz sentido. Entende? Porque você volta pro seu baseline. Você se é, compensa novamente. Quando eu saí da UTI, eu fiquei 15 você tava dias. Tava no baseline máximo. Eu tava no baseline máximo. Minha testa tava top. É, tudo para mim era prazeroso. Tudo era interessante. Tudo era bom. Aí eu voltei pro mundo real. Entende? Aí eu voltei pro, pra. Pro excesso de dopamina constante. Cara, pornografia não é só o X vídeos. É você abrir o YouTube. Se, você abrir o Insta Se eu abrir o Instagram agora, TikTok. vai ter uma mina seminua lá. TikTok. Porque dá clique, né? Porque tá lá, entendeu? Então você tá o, o constantemente sendo exposto a isso e tem um resultado. Se você conseguir manter a sua mente mais sã, você vai ter um, um, uma vida mais satisfatória. E você não precisa fazer isso sozinho tem seres humanos que conseguem, né? é, se isolar e, e se é, proteger desses estímulos, mas a maioria das pessoas não consegue. A maioria das pessoas não consegue dizer não. Pro Cara, Big eu sou Mac. muito ruim nisso. Eu então... fui para as drogas, fumei o máximo que eu podia fumar, vários baseados por dia. Graças a Deus nunca fui uma cocaína da vida ou algo mais uh, disruptivo dentro do, da psique humana. Que poderia, que a maconha é a porta de entrada. Eu discordo outras. um pouco disso. A maior parte de entrada de todas as drogas está aqui. É Sim. o álcool. Na verdade, é, é, é a, a quebra da, da, da estrutura de proibição. Por que, que aluno de colégio militar não usa droga? Não fuma maconha? Não fuma maconha. eu um amigo meu Bicho. era do mili militar. Tinha maconha, ela só Aonde que ele estudava? Ah... Bom, é o Igor, no caso que eu tô falando. Ele, ele não fumava, não era ele que tá fumando. Mas ele então, conhecia muita gente que fumava bem. dentro do quartel. Tudo bem. Soldado. Que já fumava fora e começou a fumar dentro do quartel também. Meu pai já aprendeu soldado com maconha. Normal. Agora, o aluno de colégio militar, ele tá tão protegido da influência da droga externa entende ele passa tanto tempo dentro do colégio que ele cresce dentro de um ambiente que ninguém usa droga que ninguém nem fala de maconha eu fui ver droga Monark, eu já era delegado eu nunca tinha visto mas será que você não era o cara por fora vez... do rolê exato eu era o cara que tinha sido protegido mas era minoria sim mas é o ideal a, a primeira vez que eu aprendi crack o polícia colocou uma pedra de crack assim eu olhei e falei assim nossa igual rapadura <laughs> Você entende? <laughs> oh, eu nunca tinha visto aquela porra. Maconha, eu não sabia que maconha era prensada. Essa maconha prensada é um lixo, inclusive. Diga-se é passado. Só, eu só aprendi maconha prensada na minha vida. Cocaína, eu nunca tinha visto pino de cocaína. Sabe por que chama pino de cocaína? Porque eles vendem dentro de Ependorf. Que, na verdade, é um eu tubo também. de ensaio é, é plástico descartável. Né? Sim. É, então, é, é importante você blindar a mente humana das influências que vão destruir ela. Dentre elas, a droga. Dentre elas, o álcool. Dentre elas, aquilo que está fora das regras. Mas até onde você vai nesse pensamento? No sentido que as drogas são importantes para a um, vida humana. Quais? Você não vai fazer uma cirurgia. Quais assim, drogas? Não, é medicamento, não. Ah, não, mas aí é um diferencial. Qual é o diferencial? Hum. A dose. A dose, o contexto, o motivo. Então, assim... Ah, é, cocaína e morfina têm um componente químico comum. Cocaína já foi utilizada como remédio. Né? Já foi utilizado em contexto de o uh, psiquiatra, sedação. Ele receitava cocaína na, nos Estados Unidos na, nos anos 80, sei lá, Sim. 90. Sim. Uh, a diferença é que a, o remédio ele é utilizado para... É, Resolver um, um, um problema fisiológico. Uma finalidade específica. Ele tem uma finalidade específica. O álcool, a única finalidade do álcool é deprimir o cérebro a ponto de você se sentir mais confortável dentro da realidade. Não, muita gente usava álcool para fazer cirurgia antigamente. Sim, não, mas ingeri, né? tipo para dentro do estômago. Entendeu? Não, mas ingerindo mesmo. É, mas é deprimir o cara, entendeu? É deprimir o sistema nervoso sim, dele. Sim, sim, sim. Então tem é uma, fun uma, uma funcionalidade, mas tem também as funcionalidades sociais. Quais? Por exemplo, por que que eu estou bebendo aqui agora? Não sei. Porque eu me sinto mais à vontade para trocar um papo que sai, flui mais, flui melhor. Que você eu Você está sinto... deprimindo seu cérebro? Sim. É isso que você está fazendo. Sim, mas é propositalmente. Tem uma funcionalidade. Exato. Sim, mas é proposital. Eu tomei o Red Bull eu queria o efeito Energético. da cafeína, é. eu queria repelir melatonina no meu cérebro, eu queria me sentir mais alerta, entendeu? Só que existe uma diferença no grau de dano produzido pelas coisas. Sim, sim, mas aí tem que ter reconhecimento que às vezes a gente tem motivos para usar drogas que não são motivos médicos necessariamente. Qual, por exemplo? Por exemplo, eu agora tomando álcool para me sentir mais, ficar mas mais você à vontade. Mas não precisa. Eu, eu... Não, precisar eu não preciso. Exato. Mas é você melhor. poderia. Mas você poderia. Você poderia trabalhar para se tornar um entrevistador melhor. Sem o álcool. Sem o álcool. Mas tem certas coisas que o álcool leva. É que um cara que... que fala que ele precisa beber para chegar numa mulher. Por que, que ele precisa beber? Pra mas tem tanto mulher? cara que por chegou quê? numa mulher porque bebeu e mas não ia chegar quê? se não fosse isso. Então, mas por quê? Porque ele não consegue ser ele mesmo. Se é difícil ser você mesmo. Então, né? mas a gente tem que trabalhar para conseguir ser isso. Mas é que às vezes é mais difícil ao ponto de você não conseguir. A vida é difícil, irmão. É difícil. A vida é uma sequência <laughs> de dificuldades. É difícil, Life is suffering. Life is suffering. Exatamente, a vida é isso. O objetivo da vida é passar por coisas difíceis e se tornar um ser humano melhor. Senão é um negócio era é ficar dopado o tempo todo. Mas essa mesma lógica seria de você tipo não dá anestesia num cara. Não, não é a mesma lógica. É assim. Porque daí você inviabiliza. Não, não inviabiliza, Sim. ele pode passar. Nenhuma das cirurgias que eu fiz, eu poderia não ter usado. Poderia, você não. poderia ser forte. É pô. possível operar uma toracotomia, abrir o tórax de um ser humano? Abrir um, o, o abdômen do ser humano não, sem é extra? se fizeram? Não, em o cara de choque média. e morre. Claro que não, o cara entra em choque e morre. Algumas é muito vezes. estímulo de dor. É. <laughs> Caralho. É melhor que se use, obviamente. Óbvio. Mas, sei lá. É, eu não sei. Eu, eu, eu fico meio. assim com essa parada, porque no sentido. Pô, tem certos pensamentos que eu tive, certas realizações que eu tive que eu não teria tido. E eu sei que eu não teria tido. Se eu não tivesse usado maconha, por exemplo. Me dá um exemplo. Cara, é a mesma coisa que você. Uh, por exemplo se você usar uma droga alucinógena, uhum. tu vai ver uma parada que tu nunca viu antes e nunca teria capacidade de ver sobre nunca. Mas aquilo tá dentro do seu cérebro, você sabe? O que é o que tá dentro? O do alucinógeno cérebro? ele não cria algo na estrutura da realidade. Não, não tudo bem. Mas se você está enxergando, olha esse... só, se você tá sob efeito de um alucinógeno, você tá olhando para a parede e você está enxergando um dragão. Aquilo é o seu cérebro, é você, não é a parede. Não é a droga, é você. A droga, droga. só está causando uma você confusão. Isso. Exato. está causando uma confusão na sua capacidade de percepção. Uhum. Isso é uma droga alucinógena. É uma droga que confunde. Mas então, o é, mas exatamente sensorial. isso. O, pelo fato de você estar tá sendo confundido naquele momento, você consegue acessar coisas que você não acessaria sobre. Não importa o quanto você se esforce, entendeu? Sério? Eu acho que sim. Então, um autor que. Escrever uma obra de filosofia sob efeito de droga não teria capacidade de escrever sóbrio? Não. Será? Não. Se aquela obra é o objeto do cérebro dele, se ele tivesse se dedicado o suficiente, se ele tivesse meditado... Não se ele teria tivesse... como. Não? Não. Então só existem coisas acessíveis por intermédio da droga. Sim. E se você passar a vida inteira sem usar, você não vai acessar. Sim. E qual que é o prejuízo? Pode ser nenhum, pode ser muito. Pode ser muito prejudicar não acessar algo que depende única e exclusivamente de algo que pode te prejudicar pode na minha opinião pode diga você pode entrar nunca entrar vou nesse... te dar um exemplo ah. eu curto muito velocidade sim curto velocidade tenho um prazer imenso em acelerar meu carro adrenalina é vale a pena se você tiver num ambiente controlado vale é mas normalmente não é né então, Aí, você está usando as drogas do errado. Não, eu... <laughs> é, é, mas é justamente isso, entende? Eu estou buscando algo que tem um custo, um risco. Eu acho que com a droga você busca a mesma coisa. Sim, você eu busca acho. um prazer que importa num prejuízo para sua existência. Mas tudo que até a, a fazer exercício para virar um fisiculturista ele vai te dar um prejuízo que Sim. não é saudável, tipo, mas esses são a, os extremos. O Renato Cariani, o Júlio Balestrin, a Carla, ela, eles estão chegando num ápice <laughs> da, da do que eu sou ah, fã deles. Então, tá, mas tá colocando no ápice da, do, do, da eficiência física que não é necessariamente saudável, entendeu? Então, mas o prejuízo ele, ele se manifesta no corpo como uma conta você é. né? vai pagar uma hora e eles pagam mas entende? eles preferem pagar esse prejuízo pra do que vencer. não ter não mas ter... essa é uma característica humana é, é uma mas característica a, a droga humana é a mesma coisa. então você mas paga é... esse prejuízo para ter um acesso A algo que você não teria se você não pagasse exato mesmo gerando um prejuízo entende Sim. isso é o defeito isso é a característica do defeito não com certeza é uma coisa o, que a, gente a melhor que lutar... droga seria aquela que não dá prejuízo nenhum não e, e não existe não tudo, tudo tem prejuízo na vida. Até você sair na rua, você pode ser atropelado e morto. Sim. Você acarreta no prejuízo em qualquer liberdade que você toma. Uhum. Mas o, o ideal é que o ser humano tenha uma vida que permita que ele utilize os mecanismos que já são naturais dele para a obtenção do prazer e da satisfação. Não, nisso eu concordo com você. Eu acho que tem pode. muita gente que utiliza a droga de uma maneira burra e errada, tipo eu. Já utilizei <laughs> muitas vezes. É, mas isso não significa que eu não acredito que exista um papel na droga na tá. vida do homem então, ou da vou, mulher. vou te colocar um papel, é o ser humano vou te colocar um papel científico tá? Jordan Peterson explorando o efeito dos, das drogas psicodélicas administradas com o objetivo de causar uma experiência sobrenatural no ser humano que proporciona cessar ideação de suicídio, cessar dependência de álcool, cessar dependência de droga, cessar traumas muito graves. Isso é remédio, não é droga. Entendeu? É todo remédio é uma droga, né? Tanto que não. a gente chama de drogaria as, as farmácias. Não, não, não. Tem uma diferença <laughs> ali. Entendeu? A diferença se você é, tá é, tá é usando... se você abusa ou não a parada. Hum, hum, ó. O... Foi engraçado, né? Um... Eu tenho um amigo na Eslovênia. Hum. O. Não vou falar o nome dele aqui pra não dar problema. Ele. Me perguntou como é que tava a minha mão, tal. Tá? eu falei, cara, eu tô sentindo muita dor, tal, não sei o que lá. E ele me mandou mensagem hoje, falou assim: pô, por que você não experimenta THC? Né? Ah, eu falei, ah, porque é, é ilícito no Brasil. Né? Ele falou assim: é, mas. Não necessariamente, dá para você ter uma. Exato, né? mas como uma alternativa médica. Eu falei assim, cara, eu acho que não justifica. Entende? Eu concordo, realmente, se eu usasse, talvez eu não sentisse a dor. Beleza, mas. Será que eu quero o, o contraponto também? Eu quero o lado negativo, entende? É, agora existem doenças tão graves que só aquilo pode ajudar. Aí é diferente, né? Então não adianta você, se você tiver um câncer, não adianta tomar um caminhão de aspirina. Você tem que fazer quimioterapia. Quimioterapia vai matar as células do seu corpo, pode não só as cancerosas, muito, vai, cair cabelo, você vai, vai ficar cair magro, seu cabelo, vai ficar magro, vai destruir pra o seu corpo. Mas, cara, é a única oportunidade que você tem de, de tentar sobreviver. sobreviver. Uhum. Então eu acredito que as drogas Funcionam mais ou menos no mesmo sentido. Se a pessoa tem um problema psiquiátrico ou psicológico tão intenso que, cara, a única saída é aplicar, fazer, sei lá, microdose de LSD. Cara, faz. Entende? Agora, a pessoa que busca na droga o prazer que ela não tem na vida real porque ela não tomou as decisões corretas, essa pessoa está armando o próprio insucesso. Ela está a caminho do abismo. Ah, isso eu concordo com você Ótimo. plenamente. É, é isso. É a questão de você abusar a parada não você está buscando pelo motivo incorreto sim também você está preparando o, o a sua Arapuca destruição ali sim. É, você está preparando a sua destruição pode crer pode crer. Mas, eu eu sinto uma dependência de cafeína o dia que eu não treino que eu não tomo pré treino não rende a mesma coisa teoricamente eu poderia chegar ao ponto que eu ia tomar sei lá cinco red bull por dia ou sei lá quantos miligramas de cafeína sei lá Podia tomar 200mg a cada uhum. três horas Para ficar naquele peak performance que só a cafeína me proporciona. Não é o Paulo. Aí eu vou começar a ter os prejuízos do consumo da cafeína. Não é melhor ser o Paulo normal, tomar dois cafés por dia? Com certeza. Então... Tipo, mas é aquela questão. Ah, se for nessa parada de tipo, use droga de uma maneira consciente, eu tô junto com você infinitamente. Sendo um cara que já usou muitas vezes de maneira inconsciente, entendeu? Então eu entendo o lado negativo mas cê, cê acha da coisa. Você que em algum momento da sua vida você o uso de droga foi justificado? Sim. Tipo, foi uma coisa que era a única alternativa? A única alternativa é muito pesado, né? É Tem exato. muitas coisas que são, mas era a alternativa mais provável e viável dentro do contexto onde eu me inseria. Tipo, às vezes existiam outras alternativas, mas a probabilidade de eu alcançá-las era pequena, entendeu? Então você foi pelo caminho mais fácil. Ah, com certeza, mas todo mundo pega os caminhos mais fáceis, às vezes, né? Mas é, é isso que impede o desenvolvimento do ser humano. Sim, sim, mas ninguém nunca vai virar o Hércules, né, cara? Não, não, assim, um, um cara que é muito foda é o David Goggins. Sim, né? eu conheço, conheço. Ele é o cara. Ninguém vai ser é o David besta, Goggins. Né? Ninguém. É impossível. Aquele cara é surreal. Agora, se a gente for um milésimo dele. Tá bom já, né? Tá o cara tá é muito. O cara correu com perna quebrada uma maratona inteira, foda-se, porque a dor pra mim é só apenas o meu cérebro falando que eu sou fraco. fraco. É. <laughs> é top, eu acho animal. Não, é entendeu? animal, é muito Mas inspirador. Ele é, é muito inspirador ele é essa parte do espectro. Uhum. Sim. A gente tá aqui no meio. sim Só que se a gente abrir mão de toda a dificuldade por escolher o caminho mais simples, mais fácil, mais rápido, né, a gente tá deixando de ter a oportunidade de mover para o lado positivo do espectro. Total. Eu acho que a gente tem que ser mais forte e escolher o sofrimento com um prazer uh, longevo para ser atingido. Concordo com você. Não usem drogas, tá, pessoal? Não <laughs> é. sigam o meu exemplo. <laughs> eu, eu acho que é, é mais ou menos isso. É mais ou menos isso. É, a gente tem que se esforçar para ter né, uma vida melhor em geral. É, não, assim, eu, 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 eu menos co conforme eu vou ficando mais velho, eu vou mais entendendo esse ponto, entendeu? E eu sou um cara que tentei provar o seu ponto ao contrário ao máximo, no sentido uhum. que eu sempre vivi uma vida totalmente desestruturada, onde eu bebia e fumava todo dia, praticamente, e não fazia exercício e consumia muito pornografia e, sinceramente, isso me tornou infeliz. É uma merda. Então fica a dica. Mas eu também não quero ser aquele cara xiita uhum. que fala assim: não, nunca vejo um pornô, nunca utilize um madrão, nunca beba um copo de cerveja, que senão você vai pro inferno. Entendeu? Eu acho que tem uma... um caminho um no meio ali. Um caminho no um meio ali. Sim, ah, eu concordo. Eu, eu eu sinto isso, assim. A, a, a Carla fala muito de vida fitness, né? No, no Instagram. E, e o pessoal pergunta assim: pô, mas e o vinho? né E o, o jantar, né? com as pessoas normais no McDonald's você vai abrir mão disso não é necessário não o que eu respondo é que assim para você ser um atleta aí que tá né você não vai abrir mão de nada porque o atleta é... na cabeça dele ele tá ali porque ele tem que ganhar eu não tô para ganhar nada eu tô para ser melhor todos os dias então outra do que você perspectiva mesma, não do que exatamente é o que eu falo é um por cento cada dia você já vai ser muito melhor do que será você tem que olhar para você um ano Compare atrás, para você, pra você, você mesmo, dois anos um... atrás. Isso Pô, 1 é melhor. 1% melhor todo dia, 360% no ano. Não é mais, ano. cara, porque é cumulativo. Sim, sim. Porque você é você 1% melhor o do total. que o seu 1% melhorado é. do, do dia seguinte. Exatamente. E você, você vai comer o churro, você vai abrir o vinho. A diferença é, você vai fazer isso todos os dias, porque é legal. Porque então, é a sua ah, forma de ter prazer. tomar uma taça de vinho porque eu vou dormir melhor? Não, você vai dormir bem porque você treinou. Quem que é melhor pro seu corpo? Pior é. que quando eu corro, eu faço algumas... Eu durmo, bem peca... eu durmo bem pra caralho. Exatamente. É, é fantástico. Serotonina. Faz, faz milhões de anos, cara. Que tá desenvolvendo essa porra, né? É. E a gente e tá E não aí tinha álcool à vontade. de álcool, tá... de cafeína, de açúcar, de gordura, de pornografia. Pra foder o rolê mesmo. Ideologias, políticas. É. É. <laughs> Exatamente. Exatamente. Imagina, né? Como é que a gente vai enxergar, né? Coisas assim daqui a dois mil anos. Tipo, olhar pra trás assim. Você... Caralho. Vai ser tipo a gente olhando os egípcios, né? E pensando... Mas vai, mas vai. Escravizavam gente pra construir pirâmide. Entendeu? Sim. Insano. Sim, Insano. sim. Pode crer. Real. Real. Vou consumir Real. menos Real. drogas agora. Olha só. Que mentiroso do caralho. <laughs> Monarque já vai sair daqui. Fitness. <laughs> fitness fitness zero sem pornografia, zero sem, pornô, zero sem masturbação. masturbação. Droga, Não, mas eu quero, alto. eu quero melhorar. Um como novo indivíduo. Homem. Vamos trazer um polígrafo da próxima vez. <laughs> e aí Não, a gente vai falar, medindo. É, real, é. Ou real ou mentira. É. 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 Ou mentira? Real ou mentira. Hum. Né? Esse seria um bom episódio, viu? Eu com acho, polígrafo. Cara, vi algum podcast já fez isso com polígrafo? Eu acho que não, cara. Até é, uma boa polígrafo ideia. é super interessante, cara. É uma boa ideia mesmo. Nos você nos conhece Estados os caras? Você é, do... é da polícia? Não, nos Estados Unidos eles usam. Mas você é da polícia, você não, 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 usa, Brasil, não, não Brasil. usa? Não, não pode. No Brasil é proibido não pode? polígrafo. É. Por quê? É, porque não, não, é, não encaixa dentro do nosso sistema de produção de prova. Tá? Não tem lugar. Ou eles essa um parada. Eu conheço um delegado de polícia... Que o, eu acho que o avô dele trouxe um polígrafo para o Brasil, né, em, sei lá, 100 anos atrás, que era delegado também. É uma família muito interessante, uma família de vários policiais civis. E ele mostra lá o, o polígrafo. Tem um polígrafo antigo lá no, no Departamento de Inteligência da Polícia, eu acho, ou no Museu, eu não lembro. Mas ele é, é uma ferramenta que mede alterações. É, microalterações, batimento cardíaco, no corpo, pupilas, né, para... sudorese, sudorese, pressão sanguínea, batimento cardíaco, tudo que você que pode interpretar, né, para verificar se se trata da verdade ou não, como uma resposta basal, né, é interessante. Pode crer. É uma técnica. Cara, agora vamos revelar uns segredos do Paulo. Ele ah. caga de porta aberta não. ou de porta ah. fechada? Abertíssima. Tô tá certo. Ainda. Tem que ser. Tem que ser Se você, abriu, você cara, se já... transa com a pessoa, namora a pessoa, você vai ficar nojinho, com vergonha não, da porra de você não, cagando? Não, não. Abertíssima. É. Sem... Mas você, você caga de porta aberta não, ou você. Nem, eu não sei nem, se nem ela caga. Nem cara. Nem não, eu tortura. não tenho essa informação. Não, isso não. Às no vezes eu já aprendi. Como, com que frequência você vai no banheiro? Porque eu nunca vejo. Eu, ela eu tem, ela assim, sempre isso. se bebeu. Mas por quê? Me explica por quê? que você tem é um... relacionamento que eu vou querer manter assim. Entendeu? Em off, intactas, por exemplo, eu faço. Faço uma, gixi, uma rotina Você acha que ele vê você fazendo suas uh, necessidades ali? Vai diminuir o valor sexual ou o valor namorístico não, da mas coisa? tem uma coisa que eu acho que é você você desensibiliza. Que nem é uma coisa que a gente uhum. conversou. Ele não fica me vendo pelada assim pela Toda casa. Hora. Não, porque eu acho que isso desensibiliza. Você acostuma com o corpo da pessoa. É cérebro, né? Exato. Aí daqui a pouco eu e um saco de batata é a mesma coisa. Então você ficar vendo a pessoa nua o tempo inteiro eu acho prejudicial para o relacionamento. Eu acho que você, eu vou andar vestida. E, às vezes, Até o momento então, é, ideal. Exato. Sérgio, você concorda? 100%. 100%. Concordo. Isso, isso deve, ser, deve ser conduzido pelo casal. Né? É, é, o que você mostra o que você não mostra. É importante. O que você não mostra? Fraqueza. Mas será que não é legal você. se você... Vulnerabilidade. Fraqueza. Não. Qual que é a diferença exatamente? Fraqueza é um ponto que você não controla. É fraco. Mas a vulnerabilidade... Vulnerabilidade é uma coisa que você tem consciência. Que você sabe que é seu. Que é um ponto que você pode mostrar. Ela conhece minhas vulnerabilidades. Agora, quando eu tô me sentindo fraco, eu não falo para ela, puta, eu tô me sentindo fraco. Entendeu? Eu Pô, tô fudido. Pior que isso é o oposto do que se fala aí hoje em dia. De, você tem que falar suas fraquezas. Como é que você se sentiu quando a, aquela questão da dor da mão? Você lembra? Lembro. É porque junta. É, é uma sensação de impotência, porque eu sou médica. Eu, eu sabia o que essa cirurgia ia trazer para ele. Mas quando a pessoa tá passando por isso, é muito difícil, porque você quer tirar a dor. Só que ele tá sentindo isso, eu não consegui ajudar. Chega um, Dá para tirar? E né? ele não toma remédio. Então, assim. Em outro o cara tá levando que a isso. sério esse negócio das drogas mesmo. Não, não cara, é... eu, não gosto, eu não gosto de como o um remédio me faz sentir. Assim. De pirona é um remédio pra dor super comum. Baixa minha pressão, me sinto mal, não gosto. Entendi. Entendeu? Você é um cara muito autoconsciente do seu eu, organismo. Eu, eu não assim. gosto, é, eu não gosto de me sentir mole. Sabe? Pode é que nunca fumo maconha, então. Não. Mas isso, esse, <laughs> esse ponto não, não era uma fraqueza. Não é isso. Porque você tem todos os motivos do mundo pra sentir dor. Sim, é uma isso mutação, não é, ser... não é fraqueza, Mas a minha mentalidade lá, né? É, no dia. 11 horas da noite, no dia que eu tava olhando pro meu dedo e sentindo aquela dor e sentindo a porra do dedo lá, a minha mentalidade, né? Eu tenho capacidade de ignorar isso. Eu tenho controle. E aí, quando eu comecei a insistir que eu tinha controle, que eu comecei a me fuder mesmo. Né? O... E, e aí eu, eu comecei a me sentir fraco. Porque não era isso. Eu tinha porque que... você se numa coisa que você não tinha de verdade Exato. e aquele sentimento causava uma impotência. É. Uhum. É. É, eu acho que tem é, eu acho que é importante o homem é, compreender que certas coisas que ele faz podem ser negativas para o relacionamento. Então ele tem que saber segurar a onda em certas coisas. Mas você não acha que ela não poderia te ajudar nessas coisas? Você abrir Algumas o seu coração... Coisas, sim. Se forem vulnerabilidades, sim, eu abri meu coração. Eu acho que isso é, inclusive, a base da construção do relacionamento. Sim. É você falar pra pessoa, olha, esses são os meus defeitos, eu me sinto assim por causa disso. Né? É, e a pessoa compreender isso, não utilizar pra te escravizar. Que tem esse perigo, né? Né? Não utilizar pra te explorar, te fuder. Falar assim, ah, você, não tem problema, é... vem aqui, vem aqui que eu te salvo. É, eu sou seu Ou então, usar <laughs> aquele ponto, né? Como um... um um argumento, uma moeda de troca. Uma moeda de troca né? É uma esmola é. emocional. É, eu acho que é, é importante. Você não consegue construir um relacionamento profundo o suficiente se você não demonstrar todas as suas vulnerabilidades. Eu tenho muito mais facilidade em falar dos meus sentimentos do que ela. Eu Isso é, inco é incomum, eu acho. Super né? incomum. Sim, sim. Eu tenho muito mais facilidade em dizer algo está me incomodando, algo é ruim para mim, algo é difícil para mim do que ela tem de falar para mim. Ela fica tipo. Parece que vai explodir. Por que, que você fica assim? Eu acho que eu tento me autorresolver resolver primeiro, entendeu? Então, assim, e o relacionamento com o Paulo assim foi é a primeira vez que eu tô fazendo esse exercício de de falar o que incomoda na hora e não deixar isso é, crescer piratona. dentro de é. si. Porque daí você acaba criando pequenos elefantes brancos na sala uma coisa que poderia facilmente ser resolvida. Se você fala, conversar com a pessoa, então olha, eu não gosto disso, ou não concordo, é. não gostei do jeito que você fez. E ele me mostrou uma coisa muito importante que as pessoas nos relacionamentos é difícil mesmo. Não tem problema. Você pode falar o que você não gosta. Ninguém vai sair correndo dali, que é uma coisa que o Jordan Peterson fala. Todos nós somos os temos nossos demônios. Você tem os seus, eu tenho os meus. Só que se a gente ficasse se tratando que nem um gato arisco, não vai dar certo. Vai então, criar então, barreiras, né? Exato. E daí você, você... É legal lidar com um gato arisco? Não é. Então você se fecha também. E os casais, normalmente, pensando assim, ah, se não der, eu largo. E o Jordan Peterson tem um vídeo que é bem interessante, que é a verdadeira o verdadeiro motivo, a verdadeira razão que você tem para permanecer casado. E ele fala isso. Eu não vou sair daqui. Você não vai sair daí. Ou a gente resolve ou a nossa vida vai ser um inferno juntos, porque nenhum dos dois vai sair. É difícil ter essa alto disciplina na real, né? Uma disciplina isso aí. É uma disciplina dentro do relacionamento, porque você se relacionar profundamente com uma pessoa que foi criada totalmente diferente de você é muito difícil. Então é um trabalho diário e constante. Por isso que eu falo essa coisa de não mo, mo, ficar mostrando. Você tem que cuidar do relacionamento. E ter claramente... A primeira vez que eu tenho isso na minha vida é... Eu sei que ele não vai sair daí. Eu não vou. E eu nada. não vou sair daí, da, não do, do nosso relacionamento. Qualquer coisa que acontecer, a gente vai resolver. Não e isso importa dá uma, o ruim seja. Dá uma paz interior, entendeu? Até se, porra... Até se qualquer coisa acontecesse. Até se qualquer Sim. coisa. Quando você começa a pensar desse jeito, muda. Muda. Porque você fala, putz, aqui eu posso me abrir. Eu não tenho medo de desagradar ele. Porque se eu desagradar, ele vai estar tá lá tentando me melhorar. Então é muito mais fácil. Não, eu, eu eu concordo com isso. Eu acho que tipo, muito dos problemas dos relacionamentos hoje em dia é que as pessoas têm a elas ficam pensando, ah, enquanto estiver bom, tá bom. Isso. Mas depois que ficar que encher meu saco, Troca, vou vazar né? e. Porque tem um milhão de outros seres humanos no mundo. Exato. Tem mesmo. Só que daí. Quantos você... caras você acha que tem atrás dela? Sim. Entendeu? Quantas mulheres tem atrás de sim. mim? Uh, é, mas. Foda-se. É aqui. Mas isso é muito louco, né? É muito é, louco isso... ter esse comprometimento mas assim. Mas isso era o normal, irmão, até 50 anos hum. atrás, hein? Ah, que a gente não estava tá vivendo 50 anos atrás, né? Mas era normal. Deixou de ser normal a partir de um certo momento por uma pressão ideológica. Não sei se é necessariamente uma pressão ideológica. Eu acredito que tem muito disso é... influenci influenciando, é mas revolução... é também de uma realidade sociológica. Não é real a partir do momento que foi criado. É tudo foi criado, né? Não. Olha só. Hum. Mas foi é, existe, existem motivos para a criação. Então por que, que relacionamentos monogâmicos são importantes para a raça humana? Tá? Porque o bebê humano tem um custo Precisa social muito da, alto. Da prole, né? Ele demora nove meses para se formar. Depois de formado, ele demora anos para ser independente. Então, a mulher tem que escolher muito bem o parceiro dela. Porque ela tem que escolher um cara que vai prover segurança, que vai prover alimentação, que vai prover tranquilidade. Enquanto ela está com aquele negócio ali na mão que, se ela soltar, morre. Então. Essa condição é muito importante. A monogamia humana é muito importante pro sucesso da prole. Da prole. Verdade. E da espécie. É. E se tiver uma pessoa que não quer ter prole? Não, aí tem problema. Aí... Tá dentro do espectro da normalidade. De alguém não quer ter prole? Sim. Que não quer ter filho? Sim. E essa pessoa ela tem mais liberdades, de certa forma? Sim, ela tem mais tempo. Pra ela... ela mesma, né? Uhum. É. O que, que vocês acham se parar de ter filhos? Vocês querem ter filho? Porra. Sim. Uma das primeiras conversas que eu tive com ela <laughs> no, no, no Instagram. Você lembra quando é? foi eu o, o lance? Ah, era algum. Acho que não sei o que, que eu tava falando de ter filho e tal. Aí, mais uma coisa depreciativa que eu falava que ele tirou de mim: que eu falava, eu tô velha, porque eu tenho 37 anos. E realmente, para a medicina, a partir dos 35, você é considerada mãe idosa. Tem esse termo mesmo. Caralho, com 35. Porque daí? a qualidade, a quantidade dos óvulos decai muito. Bom, eu sei que as mulheres têm uma quantidade limitada de e óvulos limitada. que ela Limitada. Então, você pra... começa a produzir lá com seus 13, 14 anos, você está no auge, nos seus 20 e poucos, com 30 cai e com 35 exponencialmente. Então, assim, realmente, para minha biologia, para a biologia, eu estou velha mesmo. E daí eu falei: ah, estou velha. Aí ele mandou a seguinte, ele falou. Até os 43 dá pra meter 5. Aí sim! Aí <laughs> falei. Realmente, né? Matematicamente. Vocês querem é ter cinco filhos? Ah, quantos foram impossíveis, cara? Quantos foram impossíveis, sei lá, 10, 12? Nossa. Toma Ô aí. louco, tá maluco, velho. É muito, é muito filho. Não. Você não vai conseguir dar atenção pra todos eles. Mas nem precisa. Eles são é, se autorregula, se autorregula. Autogerenciado. Se autorregula. Opa. Não, vou avô tinha 12 irmãos. Sim. Um vai, vai criando o outro ali, cara. Nossa, pra mim, dois tá bom. Você tem irmão? Tenho uma irmã. Uma irmã? Mais nova ou mais velha? Mais nova. É. Hum. Quantos anos? Ela tem seis anos a menos que eu, eu tenho 31, ela tem 25, 25 isso. É. Legal. É pouco. Uhum. pouco. Poucas filhos. É, pouco irmão, né? Porque, você vê, seu pai e sua mãe deixaram dois. Tipo, soma zero, né? Bom, em teoria, se você for parar pra pensar na, na, na perpetuidade da civilização, é melhor que pelo, pelo menos algumas pessoas tenham três, né? É. Monarque, a verdadeira. Ele quer povoar o mundo de Bilinski. É, é. isso, entendeu? Entendi. Ele quer ter vários. Porque tem um exército, todo Exatamente, mundo mirando ali na. Gente, tá Imagina, tudo cara, já nos tiver, planos. Cara, se você tiver 11 filhos. Domina um país pequeno. Você vai ter, cara, no mínimo, <laughs> no mínimo, 22 netos. Entendeu? Parando pra pensar. É... Vezes dois. Pronto, entendeu? progressão geométrica. A progressão é geométrica. É, exato. Eu fiz um aritmética, não vai é? Ser geométrica. Com tipo, 5% Gengis do... Gengiscan. <laughs> cara, você tá ligado que Gengiscan, ele foi. ele matou tanta gente. <laughs> Que ele diminuiu a pegada de carbono da humanidade na Terra? Não, esse cara. Você pode falar qualquer coisa nessa, dele, mas não pode que falar que pariu, ele não foi influente. Né? O cara, meu, ele diminuiu a pegada de carbono dos seres humanos na não, Terra. Não, hoje em dia dizem que 5% gente. de todo mundo tem higiene de scan Tem higiene de scan É, é loucura isso. É né? foda, mas é a progressão geométrica, né? Faz cara? sentido? Faz Começou sentido. com dois só. Eu tava feliz com dois, tava de boa, assim. <laughs> não, mas... É um homem e uma mulher, pra você ter a, a experiência de, de, dos sexos ali, de, de como criar. E tá é. de boa. Mas às vezes eu penso de não ter filho também. Fico pensando nisso. Sério? Sim. Por quê? A única coisa que eu, que eu pensei <laughs> quando eu tomei os tiros foi. Eu, tava, eu, eu lembro, eu tava na maca, sendo transportado da minha casa pro, pro hospital, sangrando lá, com o pulmão furado, fudido, pensando: caralho, eu vou morrer, eu não tenho filho. Você vai morrer de qualquer Aqui é, é uma criança em... em Deus, aí, no caso. É, é na, na infinitude, né? Se você tem um filho, você tem, um, tem uma parte de você que oh. permanece. É, é muito bonito isso. Sim, sim. O ser humano sim. não foi feito para ser filho. Em teoria, se tiver um... você tiver uma, uma irmã, se sua irmã tiver filho, também tem uma parte de você ali que permanece. Mas é um quarto só. É sério. Ah, é, sim, mas é... É que do, do, mas a gente tem do essa tempo, percepção. Essa, esse quarto vira um terço, depois vira um décimo, depois vira um... Então, mas a gente tem essa percepção. Os seres humanos, eles se organizam, a proximidade tem, proximidade, tem a ver com a proximidade genética. Você tem mais chance de ter um relacionamento é, mais profundo com um sobrinho, né, que é 25%, parecido com você, do que com uma pessoa que está mais distante tem menos genética em Mas eu acho que é a questão daqueles cara tipo eu que não consegue fazer transar com ninguém, só encontra as prima, tá ligado? Dona. Essa foi pesada. Pesada. Desculpa, eu acho que eu já tô ficando Não pode beber duas. É, não sei se o horário ainda é próprio para esse tipo de observação, mas Sim, desculpa aí mal jogar esse peso em vocês. Mas porra, Carla, fala o seu Instagram aí pra nós. É doutora. Várias dicas de saúde, de fitness. Fitness, é. Alimentação, treino. Bebês. Bebês. Legal? E Paulo, manda o seu aí. Paulo Bilinski. Tá, tá conhecido já. Tá fácil. B-I-L-Y-N-S-K-Y-J. Boa. Cara, obrigado vocês dois terem vindo aí. Que agradeço, mano. Tem uma pergunta? Então manda a pergunta aí pra gente. Diga. Vou jogar lá na tela aí, beleza? Vixe! Bom. Com... Caralho. Olha lá, Barbona! Foda essa foto aí. <laughs> Manac, muito foda o podcast. Parabéns aos três. Paulo? <laughs> essa é boa. Tem alguma dica para identificar ciúmes excessivos? Não é bom. Cara, não, essa pergunta é fantástica, Ricardo. É, eu. Cara, eu conversei hoje com a Carla sobre isso. Eu falei assim, nossa, é, é, acho que é a primeira vez na minha vida que eu tô num relacionamento. Qual que foi a palavra que eu usei? Emocionalmente estável. Emocionalmente estável. Você ficava com as minas mim... que não estavam batendo bem da cabeça. Eu acho que. Ou você não batia bem da cabeça? Com certeza. É, eu acho que é uma mistura, né? Eu, eu já falei. Eu não sei se eu já falei sobre isso publicamente, mas é, a minha mãe faleceu quando eu era pequena, né? Eu tinha quatro anos, quatro para cinco anos. E, e isso gera um impacto né no desenvolvimento do ser humano meu relacionamento com o feminino é muito complicado faz sentido né? eu cresci sem ter aquela né quem cresce com mãe tem uma pessoa que uma ama referência incondicionalmente é, a longo prazo ali, é, gente... o resto da vida você sabe que se você ligar para sua mãe agora fala assim: ah, mãe, ela vai ofendida. responder é assim. é. então o fato de eu ter crescido sem a presença da minha mãe ali é, gerou diversos né diversas consequências algumas positivas, né? Por eu ter sido criado só pelo meu pai, acaba tendo algumas características, né, De resiliência e tal, de combatividade Um que lado masculino meio que... Sobrepondo. Pega é. aquele papel que tá faltando ali. É. Mas eu acho que em virtude disso eu, eu, eu né, tive muitos relacionamentos ruins, muitos relacionamentos bons também, mas eu falei pra Carla que, pô, cara, que, que relacionamento bom que a gente tem. Como você é uma pessoa emocionalmente estável, né? Como isso é positivo na minha vida? E eu acho que os ciúmes... O meu avô, o Francisco, ele falava assim... Os ciúmes é uma merda. Porque não traz nada de positivo. essa angústia, né? É só angústia. É diferente. O ódio traz coisas positivas. Né? O cara fica mais aguerrido, né? Ele fica mais determinado. Né? O... o... Os ciúmes, não. Os filmes é só coisa negativa. Tem um lado bom dos filmes né? Você é um trouxa, né? Como assim? Ah, tem uns caras que são tão trouxa que não tem ciúme nenhum e a mulher tá não dando volta em cima do cara <laughs> e o cara nem percebe porque ele tem entendi, ciúmes nenhum. Entendi, tá. Não, eu, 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 assim, existe um nível de ciúmes normal é, que é, inclusive, bem-vindo, né? Que é os ciúmes que você tem daquilo que você gosta muito, você admira muito, você que é perto de você e não quer perder, normal, tá? Ele passa a ser patológico e negativo a partir do momento que ele começa a gerar é, única e exclusivamente sentimentos negativos o tempo todo dentro do relacionamento. Então tem que ter um, um equilíbrio. O, o Jordan fala sobre concordância, né? Que, que tem que ter uma concordância dentro do relacionamento, de paz e tranquilidade. Não pode ser uma paz absoluta? Porque se na condescendência porque aí perde o interesse e não pode ser um nível de conflito muito alto. Você tem que ter um nível de atrito necessário para manter o interesse e manter a tensão dentro do casal. Mas se for muito intenso, você desiste. Se for muito fraco, você também desiste. Então, acho que a melhor forma é você pensar... Os filmes da minha mulher, ele me provoca o quanto por cento de emoções negativas? Positivas Assim, será que é mais do que eu estou disposto a... A aturar. É. Você acha que você é mais ciumento ou eu sou mais ciumento? Você, é 100%. Sério? Você não tem ciúmes de mim? Muito. Não, eu mas tenho. Mas eu tenho mais que você? Eu mas? acho que você tem você mais, eu... mais, amor. Tem um Por quê? pouco mais. Como que ele manifesta os ciúmes dele? Ele fala. Tipo, não Isso, gostei... Eu tô com ciúmes. Você falou não, então, mas eu tenho oi facilidade. pra aquele cara. Eu tenho facilidade de falar dos meus sentimentos. O que então, é importante mas resolver. Então, quando eu ciúmes, eu falo. Não, ah, eu tô com ciúmes. É. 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 Porque, às vezes, as pessoas não sabem nem... De... Nominar. Nominar o sentimento. Tem dificuldade de dar nome aos seus próprios sentimentos. Então, às vezes você reage mal a uma situação. Mulher faz muito isso. Né? Fica emburrada. Uhum. Ah, fica azeda. azeda. É. Azedou. O que está acontecendo? Nada. Nada. Na... Nada. Se verbalizasse, se, se, se acessasse lá o motivo, às vezes é ciúmes. Só falou, estou com ciúmes disso. Ou estou com ciúmes porque você respondeu isso é. É aquela pessoa. é importante pontuar ciúmes. E é importante não ter vergonha de ter ciúmes. É. Exato. E ponto assim, ó, eu tenho ciúmes disso por causa disso. Quem que tá errado na parada? Eu ou você? É. Né? Eu acho que é mais ou menos assim que tem que funcionar. Pode crer. É. é. Não, eu, eu, ah. as, eu, eu falo menos, agora eu estou aprendendo a falar mais, é. mas eu tenho ciúmes. Eu já fiz alguma coisa que tinha um ciúmes. Ah, não, já já. já falei não você. vamos entrar Alguém nesses chegou, detalhes, alguém chegou falando é eu... mole perto dele? E ele não, não rebateu. Aí eu falei, pô, falar mole do lado aí... É né? foda. Hein? Ah, pô, falar mole perto dele. <laughs> <Fala> doce, <risos> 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 é. Bom, é... Bem ah. respondida a pergunta, né? Acho que foi, né? Top. Show. Show. Que bom. Maravilha. Paulo, Carla, obrigado. Obrigada valeu ter vindo você. aí. Te agradeço. Mano. Obrigado, obrigada, Carla. Obrigada, é, vai seguir o Instagram deles, eles falaram aí agora há pouco. E valeu, obrigado mesmo. Ter, pô, Final do mês a gente tá junto aí no tiro. <laughs> ah, sim, sim, já marquei na agenda, né? Se ali. vocês quiserem atirar com o Monarque, vai lá. Pro vai lá, policial. qual que é o site? Tem o um site? www.projetopolicial.com.br. Vai lá, atirar, é muito legal, é muito bacana. E você. Primeiro que você sente uma catarse de Opa. tirar uma força dentro de si, colocando no alvo. É um estímulo super top, não depende de drogas. Né? E, porra... E o segundo é... Você vai se... Você vai... Primeiro que você vai ver que... Você consegue atirar... Não é só o bandido que consegue atirar... Você consegue atirar também... Você... Talvez seja até melhor que o bandido... Viu? E... Porque o bandido tá com uma arma de merda... E é um nó... E é drogadaço... Então... Tá. Mas... É isso... Vai lá... Atire... Eu recomendo... Eu sempre gosto de ir lá atirar... Gostei de quando eu fui... Não. Recentemente eu fui num... Num, num range aqui... Que tem aqui perto... Atirei... Já fui em outros lugares... E tô animado pra ir novamente ali lá em Atibaia pra atirar mais. Tem, tem metralhadora lá? Não, é? não pode armas automáticas no Brasil pra atiradores. Tem fuzil? Não, é. Metralhadora ele quer, ele quer apertar o dedo assim e fazer. Não, mas tem fuzil, não, mas fuzil dá da hora fuzil, pra caralho. Tem fuzil, tem calibre 12, tem carabina, tem que é. envolver pistola. Então é isso, Atibaia. Carabino. Nós vamos lá. É isso aí. Obrigado pessoal, até mais, até a próxima. Tchau.